Olá pessoal, muito boa noite, bem-vindo novamente aqui ao canal para mais um voo, hoje novamente na Vaticin. Vamos participar desse belíssimo evento aqui da Vaticin que está muito top. Está o controle Full ATC aqui no Centro Amazônico, que é o evento aí Open Sky Amazonic. Estamos com o 737-800 hoje novamente. Ontem fizemos, antes de ontem também, e com a Gol, mais um voo com a Gol, hoje de São Luís para Belém. Bom, se não bater o cansaço enorme, eu vou fazer a volta, tá? Faço a volta também. Então, vamos torcer aí que seja um voo tranquilo. Bom, é isso aí, o pessoal já está começando a fazer o serviço de solo. Vamos já dar uma passada aqui no nosso plano de voo e dar uma olhada aí como é que será esse trecho aqui, que é bem curto, o trecho entre São Luís e Belém, tá? Nós estamos aqui na Amazônia, tá pessoal? Estamos online na Vaticin. E agora ao vivo aí no YouTube, pessoal que está aqui no chat, boa noite, obrigado aí pela participação. O pessoal que está aí assistindo ao vivo também e o pessoal do YouTube assistindo depois. Obrigado aí, boa noite, boa tarde, bom dia. Espero que vocês gostem do voo, da transmissão e dos procedimentos que a gente vai seguir aqui como todo voo. A gente está com o clima aí de dia, está com o clima real, mas tá, o tempo está de dia. Como se fosse às meio-dia aproximadamente, tá? Aliás, 12 Zulu, mais ou menos 12 Zulu, que agora são 11h53 Zulu, então como se fosse 11 Zulu, tá? É mais ou menos às 8 horas da manhã, aqui a gente está simulando esse procedimento aí, ok pessoal? Então vamos lá, vamos dar uma passada aqui no nosso plano de voo, como de praxe, para a gente ver qual que será aqui o nosso... programação. Hoje vocês terão aí câmera overlay. Estarei aqui. Olá pessoal, quem não me conhece ainda, hoje vai ter a oportunidade de me ver pelo menos, né? Meu nome é Marcelo, está em cima meu nome, e serei o seu piloto hoje nesse curtíssimo voo aqui de São Luís para Belém, alternando lá em Macapá, eu acho, e nível de voo 360, 48 minutos apenas de voo, por isso que eu estou falando que eu vou tentar fazer a volta, acho que vai dar para a gente fazer essa volta. Nós estamos aqui com 6.155 de block full, de combustível, o trecho é esse aqui, saindo de Sávio para o uniforme Zulu 81 até Janes, então está aqui Sávio até Janes, essa é a rota bem curtinha aqui. Passar ali por Pinheiros, Maracuçumé, não conheço nada aqui não, São Miguel do Guamá até Belém, tá? Então esse aí é a nossa rota, depois em Belém também a gente deve voltar. Então a gente tem uma autonomia aqui de voo de 2 horas e 12, estimando então 48 minutos, tem um combustível todo calculado aí com as devidas reservas, estaremos com, deixa eu dar uma olhada aqui, com 134, se eu não me engano, 134 passageiros a bordo. Deixa eu anotar aqui, 134 passageiros, e o nosso zero full weight vai ser de 55.4, beleza. Vamos olhar mais informações aqui do clima, vamos pegar as condições aqui de tempo em São Luís. São Luís está com 0,60.5, condição VMC, nuvens espaças a 1.700 e a 7.000, 28 graus a temperatura, QNH 1.0, 1.4. À medida que eu vou passando aqui, eu vou anotando, pista em uso deve ser a 06, que tem 06, 09, 24 e 30 e pouco, eu acho. Nós vamos passar por isso também. Então vamos aqui às cartas. Peraí, o que é isso aqui?
aqui seu evento, peraí. A gente vai. Aqui, ó. Esse aqui é o voo real, é o Gol 1892, tá? É o voo que a gente vai fazer, o real. Nosso voo é esse aí. Beleza? Aqui tá o trecho que ele seguiu, ó. Decolou aqui da pista. Deve ser 06, sei lá. Então, nós vamos verificar. Fez a chegada lá em São em Belém. Então aqui está o aeroporto. A gente está estacionado no gate número 2, nessa posição, no terminal 1, gate número 2, que fica aqui nessa posição. Provavelmente vai ser pista 06, a decolagem aqui na pista 06. As outras opções são pista 27, 24 e 06. Aliás, aqui é pista 09, né? Talvez na pista 09, não a 06. Tem a 06 aqui também. Se for na 06, vai ter que ingressar na pista, fazer backtrack, tá? E aí seguir a decolagem. Nós vamos dar uma olhada aqui se a gente tem a TIS. Aqui nós temos controle. Em São Luís tem torre. Clicar duas vezes aqui em torre. Departure aqui, ó. Pista 06, tá? Não é pista 09. A gente então vai ter que fazer um backtrack. Lá na 06, provavelmente nós vamos fazer um pushback aqui via Alfa. Vai para Alfa, pushback com o nariz aqui para a direita. É, vai para Alfa, Alfa segue táxi pela pista, faz o backtrack e aí decola. Então, coordenação aqui vai ser para o controle com muito tráfego, é meio complicada, né? O pessoal tem que entrar na pista. Bom, é isso aqui. A gente tem então aqui a carta de terminal. Nós estamos no gate 02. Então, de 02, como eu falei, pushback para a direita, segue aqui pela Alfa. Bem tranquilo, nenhum segredo. Que a gente vira para ficar melhor a carta. E aí a gente tem as opções de saída. Vamos dar uma olhada aqui. A gente tem Sávio para pistas 24 e tem aqui na pista 06, Sávio Alfa. Vamos abrir as duas cartas, essa aqui e essa aqui. As duas cartas saindo pela pista 06. A gente tem essa pista na 06, então tem aqui a saída Sávio Alfa. E nós temos também uma outra carta. Quais? Todas as duas são iguais? Todas as duas são Sávio Alfa. Pera aí. Bom, todas as duas aqui são Sávio Alfa, né? Deixa eu ver essa outra aqui. Essa aqui. Não, essa aqui não é Sávio Alfa, ela tem Dosvo. Então, essa saída não é a nossa saída, porque a gente vai ter que fazer a saída via Sávio, tá? Então, a gente tem essa aqui a opção de Sávio, né? E tem uma outra lá, é Dosvo. Pode ser que seja Dosvo com transição em Dubro, sei lá. Pode ser as duas opções que o controle vai. Nos dar aí, tá? Só um instantinho, pessoal. Desculpa aí a demora. Então vamos lá, vamos fazer o contato com o controle. Já sem delongas, vamos iniciar aqui a configuração também da aeronave. Bom, beleza, pessoal. Estamos aí dentro da aeronave e já vamos começar a fazer o setup aqui. Vamos fazer o setup. A gente está com a aeronave quase que em coring dark. Deixa eu fechar portas ali porque já terminou o serviço de solo. Então vamos lá. Vamos colocar o full, pegar lá do SimBrief. Nosso full vai ser 6155.
Mestre payload, eu já peguei as anotações aqui, é 134 passageiros. O full vai ser 0.854, então tá faltando 2.000 aqui, ou 2.000 quilos. Tá lá, 55.4, dá 1.900 na verdade, fiz a conta errada aqui, 1.900. Então a gente tem 1.400 aqui na parte de frente, 1.900 atrás, dá 55.4 e zero fuel, 134 passageiros a bordo. Beleza, combustível já está na aeronave. Aí a gente pode agora fazer a configuração do FMC. Vamos colocar a nossa origem, Sierra Bravo, Sierra Lima, São Luís. Aqui o nosso ARAC está atualizado, 17.5, vai até 27 de maio. Quer dizer, tem 2 dias ainda. Vamos pegar a posição número 2, que é o gate. Vamos inserir a posição aqui do GPS no IRS, beleza? Eu vou fazer mais rápido aqui para não demorar tanto a nossa transmissão, pessoal, tá? Então, tem vários voos aí que eu explico isso tudo no detalhe, então não vou entrar em muito detalhe aqui não, para não atrasar tanto a nossa transmissão, a gente ficar muito tempo no solo, tá? Então aqui eu já vou inserindo os dados, a gente vai sair via Sávio. Vamos colocar aqui como nosso primeiro fixo, uniforme Zulu 81. E aí vai inserindo os fixos aqui conforme a rota que você planejou. Vamos colocar aqui o Zero Full Weight, 55.4, ou então você clica duas vezes. A reserva desse voo, esqueci de anotar. Tá um, geralmente é 1.1, tá 1.079 quilos. Então, vamos arredondar aqui 1.1 reserva. Cutscene desnagou que eu sempre vou com 25. A gente vai para o nível de voo 360. Nossa, voar alto, hein? Eu tô achando muito alto. Tá vendo que tá recomendando aqui 3.2? Vamos voar menos, tá, pessoal? Vamos voar aqui 3.20, tá? Vou refazer meu plano de voo. Deixa eu refazer aqui meu plano de voo. Opa, abri um negócio errado aqui. Eu vou refazer meu plano de voo. Eu vou pôr 320. Tá muito alto ali. Vamos seguir o recomendado aqui, tá? 320 o recomendado. Vamos seguir o recomendado então. É que nesse aeroporto TA, que é o Transition Altitude, é de 3.000. 3.000 pés. Vou inserir outras informações aqui. Deixa eu fazer um cálculo de performance aqui via o TopCat. Vou mostrar aí para vocês. E a gente já praticamente está quase terminando aqui essa configuração do via CDU, do FMC. Me perdi aqui na câmera, beleza? Então vamos escolher a nossa aeronave, que é essa aqui, ó, Papa Romeo Golf X-Ray Zulu. Nós vamos só dar um take-off então de Sierra Bravo, Sierra Lima. Pista 06. Obter o vento. Os clima, né? Depois vamos obter aqui o peso. Você poderia ir lá na aeronave olhar também o peso. Take-off flap mínimo é 10. Vamos dar um computer aqui para ver se está tudo ok. Beleza, está tudo ok. Vamos sair aqui com flap 10 e redução aí TO2. Então vamos ter aqui uma velocidade de decisão 133 com 34 e 140 aí de V2. Beleza, estamos calculado ali. Vamos inserir aqui então o rate de 20, vamos ficar com 22K, mais ou menos 20% aí que está reduzindo. Climb aqui não tem nada. Nenhuma recomendação ali. Bateria, olhar na carta se tem alguma recomendação de redução de derate de climb. Não temos. Vamos colocar aqui o flap então na posição 10. Velocidade de decolagem 133. De decisão aqui 134 e 140. Beleza. Estamos aí com essa parte pronta. Vamos aqui já mexer no EFISO, no MCP para a gente poder. Já podem pedir aqui, inclusive, o boarding, request boarding. Aí a gente vai fazer contato com o controle para a gente obter a nossa aprovação do plano de voo, tá?
Aqui. Deixa eu abrir portas. Qual que é a tecla mesmo? Mais 5, 6. Beleza, está abrindo a porta de cargo. Já vão abrir porta de passageiros. Eu acho que o tempo em solo aqui com a TC vai ser bem rápido, tem pouco tráfego aqui. Vamos colocar a nossa velocidade aqui de V2 já 150, com a V2 mais 10. Depois vai ser V2 mais 20 na subida. Vamos colocar aqui o heading da pista, 061 mais ou menos. É um pouquinho uma altitude inicial de subida. Deixa eu dar uma olhada aqui se tem alguma recomendação aqui de Nigel Climb. Não. Aqui é bem baixo, né? O aeródromo está quase que no nível do mar aqui. Então é bem baixinho, a gente pode subir aqui para 3 mil pés então. Depois a gente pede o OTC, a gente está com o full OTC aqui, vai liberar a gente subir para o nível de cruzeiro que vai ser o 320. O embarque já está começando. Faltou colocar o QNH, que é 1 no 0 no 4. HPA aqui 1 no 0 no 4. Beleza. Vou dar um reset. Reset full flow, beleza. Vamos lá, vamos fazer contato aqui com a TC. Torre na frequência 118.7. Aqui a gente tem Torre São Luís, então, né? Torre São Luís, boa noite ao Gol 1892, posição número 2, solicita a aprovação do plano de voo. Gol 182, bem-vindo à TCM São Luís, aguardo com licença. Afirmativo, na guarda do Gol 1892. Bom, já estamos aí solicitando então o nosso. Já estamos solicitando então a nossa aprovação, pessoal. Enquanto isso, vamos fazer um checklist para ver se está tudo ok. Vamos ligar já a IPU também, que a gente já tem aprovação aqui já. Opa, alinhamento DRS. Ah, já fez sim, já tá, beleza. Apoio o dump aqui. Já vamos ligar a IPU. Nós vamos ligar hoje o motor com o ignition da direita. Ele vai fazendo balanceamento aí, hora com a direita, hora com a esquerda. Vê aqui, tá tudo ok. A gente está com o ar-condicionado externo, com a energia externa e com os calços. A temperatura lá agora está na 21 graus, dentro da cabine aqui. Vamos já desconectar o ar-condicionado. Vamos manter agora só com a circulação aí de ar, sem ar-condicionado. Que aqui em São Luís, a gente viu lá o clima, tá 27 graus agora, pessoal. Tá bem quentinho aqui, né? Mesmo à noite, em 27 graus. Ê, cara. Boa noite, Torre Palma 455. Vamos dar um alô aqui pro pessoal. Daqui a pouquinho, só me posicionar aqui. Peraí. Olá, Pompeu BR, bem-vindo, obrigado por assinar. Hangar 07, a Ale Ajotas, o Chakren 2, o David Pardo, o pessoal que está no chat aí, boa noite, o Mike Artes, Reinaldo José Vicente, o Trechob Cine, eu tenho que aprender a falar seu nome, cara. David Pardo, acho que eu já falei, o Infinity Fly Simulator, olá. João Pedro Borges, Danilo 2K, Marcelo Nunes, o Hiroshi Amaro, o João Pedro Celso Reis, falou. Deixa eu não me escuta, O Gu Batista, o
Opa, o Lodge tá por aí também. Beleza, o David. Olá, David. Beleza, guerreiro. Tranquilo, cara. O Dave Macklin, Hélio Rodrigues, o Alianson, Bruno Santos, o Thiago THN, Matheus Silva, Turno Gamer, o Gustavo Detome, Alailson, Natan Morig, Jadilson Souza, Caroline Manhães, o Patrick Souza, o Fábio Fonseca, o Almeida, o Caixa, o Lucas Campos. Pessoal, obrigado aí, bem-vindos. Bom voo para vocês. Bom, já vamos fechar portas aqui. Já terminou o embarque. Já terminou o embarque e a gente está só aguardando agora o controle. E já tem também aqui a IPU ligada. Observe aqui que a gente já tem a IPU. Aqui dá uma indicação para a gente que tá, a IPU está ligada. Tá? Então vamos colocar a IPU no barramento. A partir de agora a gente tem energia. Estamos aí com a nossa autonomia de Opa, energia. papapá, 455 da esquerda do batiolo, senhor. Então temos a nossa autonomia de energia, não precisamos mais aqui dessa Entendi, energia. por favor, papapá, Vamos colocar o parking 455, brake não aqui consegui também. entender. Flaps up, speed breakdown, engines 455, fazendo cutoff. uma ponte para a torre, exatamente, escuta do batiolo, senhor. Beleza, nós já estamos aqui com tudo pronto. Porque eu só quero dar um retorno. Não, volte e volta na Já estamos com cabeceira tudo do vento. pronto. Vamos colocar aqui os full pumps. Que mais? Vapor bleeds, vamos colocar um. Corresponde? Deu problema de bleed Correspondente trip na escuta do off bate. de novo aqui hoje. É, bleed trip off. Deixa eu pegar o QRH aqui, 455, pessoal, é isso? rapidinho. 455? Segundo vez que em 3 dias, segundo problema do bleed off. Um deu na direita, agora deu na 455, esquerda. por favor, envie o seu plano de voo Pera novamente aí que eu vou pegar aqui o QRH. para o Torre São Luís, requisita plano. Ok, enviarei PMDG o novo plano de voo, 77 enquanto já é afirmativo. Flight Manuals, QRH. Vamos procurar aqui. Deixa eu procurar aqui bleed trip off. Bleed trip off 2.6. Vamos lá. Enviei o plano de voo concedido. Cabin altitude 180, rapid despressurization. Chão, estou conseguindo entender. Dual bleed. Ah, porque dual bleed? Porque dual bleed? Então vamos desligar aqui. Deixa eu ver se vai resolver aqui. Vamos ver aqui. Equipment quick. Bem, já me correspondendo. Espera só um instantinho, pessoal, que eu vou no manual aqui. 2, copia torre São Luís. Afirmativo, Gol 1892, prossiga. Pronto, cópia, Gol 1892. Gol 1892, autorizado IFR para Belém, nível de voo 360. A decolada cabeceira da pista 06, saída Sávio, permanecer a curva à esquerda, 6525, vindo na 08025, ajuste de altímetro 1014, acontece. É, só não copiou o transponder, é 5255, confirma? Afirmativo. Autorizado IFR para Belém. Autorizado IFR Belém. Nível. Só corrigindo o nível, é 320. Pista 06. Saída via Sávio. Primeira
depois da decolagem, curva esquerda, transponder 6525, altímetro 1014, o Gol 1892. Afirmo, foi feita uma correção e reenviado o plano de voo. Eu já enviei o plano de voo. Então tá tudo pronto aí, pessoal. Estamos autorizados aqui, vamos colocar o transponder 6525. Ei, só dá uma desculpa. Como o 892 está localizado no plano, já posso fazer procedimento de curso e acionamento. Afirmativo, está confirmando então, correção de nível de voo 320. Vai informar quando pronto, pushback, acionamento, Gol 1892. Vamos fazer a nossa saída PIS 06. Com Sávio Alfa, aliás, espera aí, Sávio, né? 06 com saída Sávio, só Sávio. Beleza, vamos aqui, apagou as nossas velocidades, né? 134, 133, 134 e 140. Beleza, pessoal, já estamos aqui pronto, praticamente pronto para pushback. Aí, é só uma rota, se você por favor, verifique. Navigation Transfer Switches normal, auto, Windows Switches está on, Pressurization Mode Select está alto. Opa, nós estamos com um problema ali. Deixa eu tentar achar aqui o problema aqui do Cabin Trip Off. 445 não correspondeu. Ok, cabin trip off, wing anti-ice, vamos por off, já está off, trip reset, está atualizado para deck bar, trip reset switch, não deu certo, não extinguiu, ainda continua, pack afetada off, já está off, ok, off. Ainda não extinguiu. O plano de voo não vou fazer. Não extinguiu. Peraí, não. Vamos lá agora. Aí eu vou botar um toque arremetido. No item Gol Step 4. Ainda não deu. Não deu. Não deu. É, não corrigiu. Não corrigiu o problema. Vou entrar aqui em manutenção. Só um instantinho, pessoal. Vamos entrar em manutenção aqui. Setup do aircraft. Vamos entrar na manutenção dessa aqui. Não está ativa mais. Fizemos manutenção, resolvemos o problema. Manutenção foi feita em solo aqui. Pronto. Vamos ver se está resolvido o problema. Vamos deixar em automático. Ok, resolvido o problema aqui da bleed. Então podemos fazer o nosso pushback. Deixa eu ver aqui se o nosso before start checklist está completo. Doors fechadas. Full pumps on. Passenger size locked. Windows fechadas. MCP V2 heading altitude set. Takeoff speed V1 rotate V2 set. Vamos CDU pre-flight complete. Stab trim 5.50. Vamos ajustar aqui 5.50. Beleza, taxi, takeoff brief complete, anti-collision lights, posição on. Ok, pessoal, estamos prontos para pushback, vamos fazer contato com o controle. Torre São Luís, o Gol 1892, posição número 2, solicita pushback e acionamento. Gol 1892. Olá, Rafael, beleza? Autorizado, puxe e acionamento. Puxe e acionamento autorizado, vai chamar pronto táxi, Gol 1892. Puxe e acionamento, pessoal, autorizado, nariz vai ser para a direita aqui, tá?
Temos algumas. Temos algumas aeronaves aqui em cima. Então, São Luís, vou continuar, eu bati. Pronto, puxa, vai captar no gás. Ó, o F35 tá por aí. Boa noite, Rodrigo Bertolini. João Pedro, você mora no... O senhor mora em Campo Grande? Não, mora em Minas, mora em Belo Horizonte. Para acionamento, vamos desligar as PECs. Transponder já está ok. Aí, senhor, guardando o senhor, aprovação para decolar. É isso, pessoal, vamos mostrar aqui um pouquinho da VAT-5, como é que está a situação aqui. Estamos aí com vários controles aqui na região da Amazônia. Nós estamos nesse aeroporto, nós temos aqui torre e controle de saída. Tá. Release parking brake. Controle de saída, frequência 119.10. Vamos colocar em stand-by aqui já. 119.10. Vamos ligar o motor, começando pela da direita. Vinte e 5% de N2, beleza. Motores sendo ligados. Bem movimentado aqui em solo, né? Pessoal, tem ali uma aeronave, um 737, tem um Dash aqui do lado, tem um Learjetzinho. Learjet 45. Opa, tem mais um aqui. Um A330 malucão aqui. louco. Azul 64, can you hear me? This part one. Vamos ligar o motor agora da esquerda. Beleza. Azul 64, this part one, can you hear me? Gustavo Detome, mineiro também. É perto aqui, 3 horas. Papa 4, do 5, está autorizado para decolar? Papa 4, 5, 5. Você será o último para decolar, senhor. Afirmativo, aguardarei seu último a se decolar. Se é a gente mesmo, estou apertando o PT, está perfumando a folia. Oi, não corresponde, Peterson. Bom, pessoal, vamos lá. Já os motores estão aqui praticamente já posicionados. Aqui acionou. Vamos colocar energia no barramento. Confere aqui se tem energia agora pelo motores. Tudo certo, transformando também energia aqui. Vamos ligando os equipamentos e é isso aí. Ok, então já ficamos prontos para 135 a bordo, alternando São Luís para o táxi. Liga a luz de táxi. Ok, after a start checklist. Bate o engine switches on, hydraulic pumps on. Civil Tio G1, bands, tá, os dois estão on. APU Blitz está off, APU também já pôs off, Probe Hits está na posição 1. Vamos clicar no Master Caixa. Tem mensagem de erro aqui de novo. Vamos dar uma olhada aqui o que é. Desconectarei da... De novo? Da turma e voltarei em breve. Obrigado. Agora tem ar-condicionado. Agora a temperatura lá do ar-condicionado. Esse aqui é mais tranquilo. Espera aí que nós vamos corrigir também a questão do ar-condicionado.
Poxa, hoje só tá dando problema, hein, cara. Ô, louco. Pera aí que nós vamos corrigir o problema do ar-condicionado. Isolate valve tá na posição alto. Vamos checar aqui os hidráulicos. Fazer um teste de controle também. Esquerda, direita. Pra cima, pra baixo. Rodo, esquerda, direita, centro. Ok, checado. Faz um teste de hidráulico aqui, tira o hidráulico. Pressão baixa, ok, resolvido. Tá no ponto médio de espera, bateu no carro. É, e hoje tá zona e temperatura. Bate 001, autorizado ingressar para a backtrack da cabeceira da vista 06. O mais frio aqui. Alinhar e manter. Mudança mesmo. Mudança com direção de vento na 09015, ajuste de altímetro 114. Beleza. Resolvido o problema do ar-condicionado. Vamos seguindo. Vamos fazer o solicitação de táxi para o controle. Torre São Luís, Gol 1892, está pronto o táxi. Gol 1892, autorizado táxi via pátio 1 alfa até o ponto de espera. Autorizado táxi, pátio ponto de espera da alfa, Gol 1892. Vambora, pessoal. Salve, salve aí pra Campo Grande. O João tá pedindo aí. Ah, tá. Oi, beleza, aí, pessoal. Desculpa aí. É 320. Tava com um erro aqui no Pressurization Altitude. Obrigado aí. O Bruno que lembrou. Que eu mudei e esqueci de mudar ali o Pressurization Altitude. Tem que mudar. Isso aí. Obrigado aí. Lucas pedindo voo para Teresina. Beleza. Bem perto mesmo. Então, só lembrando aqui, pessoal, como é que a gente vai fazer, né? Para a gente não se perder. Dá uma olhadinha na carta de novo, que a gente está aqui no ponto de espera, tá? A gente vai para a pista 6. Então, a gente vai seguir aqui, ó, lá para frente, tá? Então, tem essa outra aqui, ó, que segue aqui bem do lado aqui, ó. Nós não vamos nela, não. Essa ali é a 9. Então, tem essa aqui, ó, né? Essa que vai para lá, ó. Só essa que vai para lá é a 9, essa que vai lá no final é a 6, tá? Nós vamos naquela que vai lá na frente, ó. Bem lá na frente. Tem uma outra nave que já está taxiando para lá, inclusive, está fazendo backtrack lá na frente, tá vendo? Vai fazer o backtrack, vai decolar, depois vai autorizar a gente. Se não tiver aeronave para pousar, né? Se tiver, aí nós vamos ter que esperar aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui no tráfego. Não, não tem nenhuma aeronave para pousar, não. Então a gente vai ser autorizado logo depois daquela aeronave ali. São Miguel do Araguaia. Carlos Reis aí. Beleza, Carlos. Governador Lindenberg, no Espírito Santo, no Infinity Fly. Salve, salve aí, meu caro. Nós estamos aí com 87 passageiros aí agora online, ao vivo aqui conosco. 88, subiu mais uma aí. Alô, pessoal, obrigado aí pela audiência. Espero que vocês gostem do voo. Quem sabe vai ser um bate-volta, hein? Já temos. Demorou um pouquinho aí. 23 minutos já de transmissão. Nós estamos aqui em solo, mas demora mesmo. Procedimentos todos mais próximos do real, né? Então demora um pouquinho, pessoal.
Wesley Lencato perguntando se eu já fui para Juazeiro do Norte. Já fui sim. Legal pra caramba. Nós temos colegas aí de Juazeiro. Aliado, checado e pronto. Cabeceira 06. Bate 1, então. Bate 1, com algum sinal de falange da pista 06, no perfil Sábio. Decolagem 06, sabe, no telegrado, 0, bate 1. Confirma pro bate 1 se recebe o transponder modo Charlie, senhor. Afirma. Bate 1, já deixe em stand-by a frequência 1.9.10. Por exemplo. 190, tem a GPP, estamos juntos. Olá, Dilson Frois, de São Luís, do Maranhão. Beleza, olá, Paulo Dalpra. Boa noite, meus caros. Opa, já vem aí, ó, já vem o gol decolando. Agora nós vamos ser autorizados, pessoal. Que beleza, ó. Vamos embora. Que beleza. Decolado, bateu. Batendo, Universal 33, da presente frequência 119, decimal 10. 119, 10, graças. Um bom, boa noite, vamos fazer, obrigado. 94 aí a bordos agora. Bem-vindo todos ao nosso voo para Belém, saindo aqui de São Luís. Vamos aguardar o controle nos autorizar a ingressar na pista. Já vamos adiantar algum procedimento, vamos colocar o outro troto aqui na posição ARM. Já podem colocar também Position, Strobe, Lane Lights, Runway Turn Off, ON. E o engine start para contínuos. Gol 1992, autorizado a ingressar na cabeceira para descreve na 06, alinhagem no pé. Autorizado a ingressar, pista 06, para backtrack e alinhar e manter a gol 1892. Então vamos embora, pessoal, vamos lá. É o 387, confia. Copiou, Patrônio? É o 387, confia. Flap posição 10, auto break. Copia, pronto, copia. RTO. Beleza. L37. Valeu, pessoal. 104 aí a bordo do nosso 737-800. Estamos aqui na VAX, no evento Open Sky Amazonic. Estamos com full ATC, ou seja, controles em todas as posições. Já estamos ingressado aqui na pista, que a gente vai decolar, vamos no tempo taxiway, não vamos fazer um backtrack lá na frente. Gente, o Elo 37 foi autorizado Belém, via Rota do Ítalo Gold. Parece um piloto de verdade. 0. Valeu, meu cara. Decola na 06. Quem sabe um dia, hein? Quem sabe eu mude profissão. Acho que eu vou estudar mesmo. Tem um 65, aqui perto de casa, 2, tem um aeródromo. Um aeroclube. Cortejou o Elo 37. Aeroclube de Carlos Prates. Quem sabe? É top aí. Aqui o backtrack, lembrando, né? Na pista 06 vai ser tá nossa direita aqui, ó. Corrigindo pegar a direita aqui. 532, o Elo 387, a gente acordará pronto para pushback e acionamento.
Já tô no idle aqui, reduzindo velocidade, fazer o backtrack e alinhar e manter. São Luís, o ano 387, plantar pushback acionamento, gate número 3. Elo 387, autorizado, push e acionamento, chame quando volta para táxi. Gente, vou chamar a volta para táxi. Então, São Luís, é o gol 1892, está alinhado, mantendo e pronto para decolagem. Gol 1892. Autorizado decolagem na cabeceira 06, sempre vira curva à esquerda, vento na 09025, ajuste de altíssimo, 1014, saber se estande mais frequência 119, decimal 10. Autorizado decolagem, pista 06, pós-decolagem, primeira curva à esquerda. Altímetro 1014, já a frequência do controle de saída em standby 19.10, gol 1892. Perfeito, o acionamento correto, boa volta para lá, bom voo. Vambora. Potência 40%, galera. Botãozinho de toga. E let's go. O pessoal tá pedindo voo para Vitória. Tô precisando ir para Vitória mesmo. Pegar uma praiazinha em Vitória também. Se bem que a lama da Samarco atrapalhou aí, né, galera? 100 knots, checado. Nós estamos com derate, né? Você lembra? Derate de 2. Então nós vamos rolar mais tempo aqui. Rotate. Ok, um pouquinho o ângulo aqui de subida pequeno. Agora. Gear up. Então, vamos saindo aqui curva esquerda. Mantendo aí uns 10 graus. 892, livre a sol aos 39, dá para 20, vai para em pé 1,19, decimal 1,0. Bom voo. 9, décima 1 no 0, obrigado, bom controle, boa noite. Gol 1892. Vamos acomodar o flap 5. Binave. Eu falo em Brasília, aqui na sala português, é mais esperto, valeu. Acomodar o flap 1. Obrigado, obrigado, meus amigos, valeu, meu Davi, até a próxima. Controle São Luís, boa noite, gol 1892, decolou pista 06, passando 3500 com você. Gol 1892, Cruzal, boa noite, identifique, gol 1892. Identificado, gol 1892. Gol 1892, contato radar. Sobre o critério para o nível planejado, reporte passando o nível 150, gol 1892. Sobe para o nível de cruzeiro, passando 150, vai contactá-lo novamente, o gol 1892. Obrigado, passamos o nível de transição, padrão. Flaps up.
vamos ligar o piloto automático. Já tá no piloto automático. Engraçado, ele não respeitou a nossa altitude. Vamos subindo para 320. Ok, pessoal, after takeoff checklist, gear up and off, flaps retraídos. Vamos desligar a luz aqui de táxi. Verifica aqui pressurização, ar condicionado, tudo ok. Clica aqui no master coach, não tem nenhum alerta. Nível de transição passamos, está no padrão. After takeoff checklist completed. Chegando aqui em 10.000. Ok, 10.000. Vamos desligando luzes. And start para auto. Off. City belts off. Climb checklist. Auto brake off. And start switch está auto. Seatbelt off, transition altitude padrão. Ok, estamos agora subindo então para o nível de cruzeiro sem nenhum problema. E vambora, pessoal, vambora. Agora 3.8 tá acelerando, que é uma beleza, 96% ali, ó, de N1, tá acelerando, que é uma beleza, e tá subindo aqui a velocidade para 2.93, a altitude tá 12 mil pés agora, um climb aqui de 2.6, 2.800 feet por minuto, nós já estamos a 9 mil metros de... Aliás, nós vamos atingir 9 mil metros, tá? Né? 9.700 metros, a gente vai voar. Normalmente voa mais alto, né? A gente não tá indo pro nível de cruzeiro, que era 360 aqui, ó. Se fosse 360, a gente ia voar 11 mil pés, ó. 11 mil metros, aliás. Mas a gente vai indo pra 320. Tem uma condição melhor aí. Lucas, opa, vindo pra minha terrinha. Salve aí pra Belém. Comandante Lazuli, superior espaço aéreo, contact centro amazônico na frequência 1370, gol 892. Obrigado, vai chamar centro amazônico 13370, gol 1892. Boa noite. Obrigado, obrigado, boa noite pra pouso. Obrigado, controle. 13370. Centro Amazônico, boa noite. Gol 1892 decolou de São Luís, passando 160, subindo para 320 com você. Gol 1892, por dia, boa noite. E acione a identificação por gentileza, 1892. Identificado, gol 1892. Gol 1892, identificado passando 174. Sobe sem restrições ao 360. Reporta no mesmo, sob vigilância radar, o gol 1892. Afirmativo, vai subir para o nível de cruzeiro, só correção, nosso nível corrigido é 320, gol 1892. Na positiva, para mim aqui aparece 360, eu dou uma acertada por aqui, grato pela informação. Ok, sem problema, gol 1892, subindo então para 320. Sim,
Tenente autorizado subida ao 320. Ciente, gol 1892. É isso aí, pessoal. Eu tenho mais com muito boa noite, Aliança 3. Salve aí pro Rodrigo. Beleza. Bom, o que que nós vamos pousar lá em ILS? Não sei. Vamos ver aqui, vamos abrir a carta lá de São Luís, galera. Vamos fazer isso. Lógico, 3470 agora. Belém, né? Vamos lá, Belém. Vamos abrir primeiro carta de chegada. Vamos dar uma olhada se tem. Provavelmente não tem. Não tem. Então vamos pegar a carta de IAC. Temos lá pista 0620. 242. Então tá, vamos abrir a carta aqui primeiro de ADC para dar uma olhada nas pistas que a gente vai encontrar disponível lá pra gente. Os aeroportos são muito parecidos, os dois, né? Muito parecidos os dois aeroportos. 3314 identificado. Olha, cruzando. Como que são parecidos, 185. Só curiosidade aqui, como que os dois aeroportos são muito parecidos, olha. 3314. É bem parecido, né? Isso aqui é São Luís. Aqui é Belém. Tá muito parecido, né? Bem parecido mesmo. Então, pista geralmente que pousa lá é a 6 e a 24. Provavelmente vai ser um pouso na 6, tá? Mas vamos dar uma olhada aqui no vento. Vento 050 com 6, Kavok, opção visual, 26 graus, 1.0 no 3, que é o padrão. Então tá, nesse caso pouso na 06, vamos dar uma olhada aqui o que a gente tem de IAC. Centro Amazônico 334, passando nível 168. Nós temos pouso VOR, tem pouso RNAV, tem pouso ILS. Ele pode fazer qualquer um, tem ILS 1, Yankee e X-Ray. Vou pegar aqui X-Ray. Bravo, Eco. ILS X-Ray, aeródromo, então aqui, carta de aproximação, Belém, ILS X-Ray, pista 06. Elevação do aeródromo de 54 feet, temos a TIS 12760, Belém tem controle de aproximação na frequência 1905-1950, Torre 1870 e Ground 12190, caso precise. A gente tem uma aproximação perdida aqui no caso, subir para 4000 no rumo 065, que é o rumo da pista aqui que a gente observa embaixo. Vou fazer a espera em Bravo Echo 386. Só isso, procedimento de aproximação perdida. Aqui o procedimento, a gente deve interceptar para Eco 393. Aqui a altitude de segurança do setor aqui é de 4000. Aqui a aproximação, então, inicial para o procedimento de ILS. Depois intercepta Bravo Eco 367 a 2000. A linha no curso do localizador 065 até Bravo Eco 394, onde a gente vai estar com velocidade aproximada de 160 nós. E aí a gente começa a descida para pouso na pista com o ILS 109.30. Gol 1424, ciente. Gentileza, contato com Torre Cuiabá. Vamos ver aqui mais informação que a gente tem aqui. A gente tem aqui transition altitude de 4000. Então a gente vai atingir esse 4000 em Bravo Eco 393, depois intermediária 2000 e mantém 2000 aqui, ó, mantém 2000 para final. Final approach fix aqui, 2000, desce aqui 065 e aqui o ponto a 0.6 milhas da cabeceira da pista. Controle aí, de, e o evento vai ser muito bom, obrigado aí, viu? Pelo apoio a todos os pilotos aí de Latim Brasil. Então aqui o procedimento, mantém um rumo
065, só para 4000, então, até Bravo Eco 383, onde vai fazer já uma. Já para uma T aqui, um holding. Sejam a elevação da pista é de 39 feet, do aeródromo 54 é 39 feet. Mas aqui, esse ponto de aproximação perdida vai ser... Deixa eu só fazer um negócio aqui, pessoal. Todos que participaram e estão participando hoje no evento receberão medalha pela participação. Ó, beleza. Ganhamos medalha, pessoal. Bom, aqui a gente vai interceptar, então, esse ponto, que é o ponto de decisão aí, se pousa ou se não pousa, a 296. Como atacar a VOC, a gente vai pousar. Então, o nosso MDA vai ser de 296. Beleza, tudo anotado. E aí, isso aí, pessoal. Acho que é essa carta aqui, não vamos ter nenhuma novidade. Observa que em volta aqui, o relevo, as informações aqui que a gente tem, olha, a gente tem uma elevação maior que a gente tem aqui, ó, perto da cabeceira, de 463, 452, 492, tá? São as maiores elevações nesses morros aqui, do lado direito. O resto é muito baixinho, nível do rio aqui, tem um rio, né? A gente bem, bem cercado de rio por aqui. Então é bem no nível do mar aqui mesmo, tanto que é 39 feet apenas de elevação. Tranquilo, já conhecemos aí, fizemos um brief da nossa chegada, já reconhecemos a nossa área ali onde que a gente vai pousar. Show de bola! Olá, Helena, tá de Madrid, não perde nenhum voo mesmo, toda vez a Helena tá por aí. Obrigado, Helena, de Madrid. Salve pra você. E aí tá bem tarde aí, né? Madrugada, você gosta de madrugar, né? Madrugar vendo aqui o canal do... Fly Simulator Experience, isso aí, show de bola, obrigado por estar sempre aí. Bom, vamos já acertar aqui o Land Pressurization Altitude, vou pôr aqui zero, tá? Já vou ajustar também no Descent Forecast para 0.45, que é a TL. Nós temos agora 26 com um 0 no 3, vamos deixar já, que acho que não vai mudar não. Comprei da Amazonas, escolheu muito bom no kit, é o Elo 327. Transfer agora pro senhor, tá passando 14 mil pés. Como você? Isso aí, turminha. Elo 387, cordial, boa noite, gentileza, chama identificação, 387. Momento e musiquinha. Identificado passando 140, sob suas instruções, aluno 60, reporta estabilizado o 387 sob vigilância. Só dá um rolezinho aqui por fora pra vocês verem a aeronave aí, que todo mundo gosta, né, de ver. Olha lá o portrail. Cliente prossegue navegação, reporta no grau de descida, sob vigilância elétrica 0020. Mantém vigilância, vai controlar no grau, vai controlar. Olha lá, Helena, 3 horas da manhã lá, galera. Essa é valente, viu? Vem para o Amazonas, voo 352 no grau. No 352, autorizado de descida ao 150. Chamando mesmo, hoje, 352. A gente vai ter outro momento mais na... Ah, temos uma médica aqui, viu, pessoal? É a Helena aí, ó. A médica... 110. Se acontecer alguma coisa aqui, nós já temos uma médica para chamar. Já que é tudo virtual mesmo. Descida para o 150, 15 minutos.
Simula aí a Lena aí atendendo aqui os passageiros com problema aí na aeronave. Vocês sabem que o piloto, né, dentro da aeronave, ele tem total autonomia, né? Então é ele que define aí, decide se vai pousar, se vai pousar. No caso de um paciente, né? Alguém com problema, né? Ele pode decidir. Eu acho que o piloto pode até casar o pessoal dentro do avião. Pode até casar. Será? Pode mandar prender, pode mandar soltar. Será que pode mandar casar também? Será que casa pessoas aqui dentro do avião? Comandante, eu preciso casar, comandante. Por favor, me case. Aí casa lá. Pronto, casou. Bom, pessoal, aqui é o radar meteorológico que eu tinha mostrado ontem, eu acho. Tem jeito de você mexer nisso também. Que isso mostra também, simula também nas nuvens, olha. Vamos olhar aqui do lado de fora. Está aí dizendo que tem nuvens aqui, ó, mais ou menos embaixo. Um pouquinho embaixo do nosso lado direito. Olha só. Um pouquinho só embaixo, mas está bem alta essa nuvem. Olha para vocês verem a nuvem com precipitação. Não pode passar nessa nuvem, entendeu? Então tá aí, as nuvens estão aqui do lado mesmo. Olha só. Estamos aqui do nosso lado. Tem mais nuvens lá, ó. Tô louco, hein? Ó. Olha lá, certinho, ó. Tá indicando aqui mais ou menos 2 horas, quase 3 horas. Como se fosse um relógio aqui, ó. Quase as 3 horas. Tá aqui, ó. Quase as 3 horas, certinho. Daqui a pouco vai ficar as 3 horas, seria aqui, ó, nesse rumo, já está lá, 3 horas. E à frente, a gente vai passar bem ao lado de uma outra formação, mas a gente não vai passar dentro da formação, mas vai passar próximo. Nesse caso aqui, que a gente, pra gente não mudar de rota, a gente pode ligar, já liga aqui o engines anti-ice. E pontinhos aqui também, pronto. Vamos passar dentro aqui, quase dentro. Olá, Vinícius Alencar, salve, salve. Essa Helena não é fácil não. Tá acostumado a ficar acordada há pouco tempo, né, Helena? Não sei como é que é. Eu durmo 4 horas só, já tô bem. Se eu durmo 5 horas, eu fico até com as costas doendo. Tanto que eu dormi. Bom, estamos no top of descendo, vamos informar o controle. Centro Amazônico, gol 1892, 2 milhas para o ideal de Licila. Gente, o gol 92 está autorizado a descer para o 150. Chama no mesmo, o 1892. Autorizado descida 150, vai chamar quando passando, o gol 1892. Olha só, passamos perto da nuvem, aí o que deu? Turbulência. 3446, autorizado descida para 150. Chama no mesmo, o 3446. Aqueles alunos que quiseram, chamaram no mesmo, 2449. Amazonic Thunder, Vice 1, Airport. Estamos passando aí nessa nuvem, galera. Por isso que eu liguei o engines anti-ice e liguei também aqui o engine start switch para contínuos. Quem sabe aí o que é. Por que que eu liguei o engines anti-ice e por que que eu liguei o engine start para contínuos? Quem sabe aí? Já falei várias vezes aqui. Sim, voa bem curtinho hoje. Mas a gente vai voltar, pessoal. Nós vamos voltar. Vamos fazer o procedimento todo em solo e vamos voltar para São Luís. Eu
Me chamou Centro Amazônico, Clareza 2. Sim, Helena, conheço Europa, já conheço, só não conheço Madrid, eu conheço Portugal, conheço a França, conheci a Itália, um pedacinho, né, da Itália, e onde mais que eu conheci? Gol 1892, Centro Amazônico. 1892, né, escuta, prossiga. Gentileza, gol 1892, reduz a velocidade para 420. Reduzindo a velocidade para 420, gol 1892. Vamos reduzir aqui um pouquinho, que a gente vai chegar em 420 ali em GS. Colocar um pouquinho de speed brake, ela não está reduzindo. Vamos continuar a descida, a gente tem que descer. 438, 437, quase 420, pessoal. A gente está reduzindo porque tem um tráfego à frente, tá? Por isso que a gente está reduzindo. Alguém me chamou. Por isso que a gente está reduzindo, viu, pessoal? Quem que me chamou por gentileza? Não fui eu. Não fui eu, controle. Não fui eu. Não chamei. Foi o 387, vai. Vai se aumentar por menos de 2 minutos da cabine. Beleza, 420, já está 410. Gentileza 387, gentileza no retorno. Aqui, ó, a velocidade tem um T abaixo da velocidade solicitada. 420, nós estamos 4. Mas eu estou no 4 e vou aproveitar, vou descer um pouco mais rápido aqui. Ó. Porque a gente tem um tráfego logo à frente aqui, tá vendo, pessoal? Por isso que a gente está descendo mais. Mais lento. Não com vertical speed, mas menor, né? o grau e o ângulo de descida, mas é porque a gente está reduzindo a velocidade aqui. Centro Amazônico 352 liberado por 50. Gol de 352, ciente para a segregação. Gol de 352. Vamos diminuir o vertical speed. O 352 não. Dino, passando aqui em precipitação, mas já está ligado aqui, mantive, tudo bem. Gentileza 352. Mantendo aí, desse jeito. Gentileza 352, gentileza, agora alterna para controle Manaus em 119, decimal 25, tem um bom pouso, gol de 352. E esse transfer de controle Manaus no 119, decimal 25, grato, até a próxima, boa noite, obrigado. A frequência aqui é 119, deixa eu ver se eu tenho a TIS, pessoal. Nós temos a TIS em Belém, 12760. Vamos ouvir o TIS. 3446, gentileza, alterna para 1119. VOR, area navigation, and ILS approach is in use. Departure arrival runway 6, ILS at landing in pit runway 6. Advise on initial contact. You have information cover. Now it comes to the city airport information cover.
106.087 10435 2.23 PM84014 PME Localizer VOR Area Mission and ILS approach. Departure live for runway 6 ILS X landing and departing runway 6. Advise on initial contact. You have information Delta. Beleza, já vimos aí, tem information Delta. Então tem information Delta, nós temos aí o vento tá. Mudou um pouquinho, 060, tava 05. Tá que legal no 014. Tá no 014. Vamos colocar aqui em standby no 014. É, localizador, pista no 6, ILS X-ray. Contato. Control Belém. E a gente tem controle Belém. 11905. Pista para pouso 06. Beleza, então vamos fazer o cálculo de performance. Pode voltar na cabine do 327. Flap vai ser 40, auto-break. Vamos dar uma olhada aqui no tamanho da pista. Da 06 2800, pode ser o nível 3, 2. Aliás, nível. Até 2800, nível 3. Nível 3 aqui. Vamos colocar o nível 3 no auto-break. Calcular. Então vamos ter. Não, pode ser nível 2. Nível 2. Auto-break 2. Isso aí. 1892, Centro Amazônico. Prossiga, Centro Amazônico. Gol 1892. Então está calculado aqui, ó. Nossa VRF vai ser de 134 com 143 knots. Velocidade indicada? Indicado 295, gol 1892. Gol 1892, condições de manter 250. 250. Afirmo, vai manter 250, gol 1892. Sim, então a gente deve manter 250 e alternar para a frequência de controle Belém. Controle Belém em 119.05, tenha um bom pouso, gol 892. Obrigado, nós vamos manter então 250, vai alternar para o controle de Belém, 11905 com 1892. Muito boa noite, obrigado pelo controle. Então vamos lá, 11905, reduzindo a velocidade para 250 de indicada. Aqui 280, agora estamos reduzindo. Controle Belém, muito boa noite, o gol 1892, está em descida. Reduzindo a velocidade para 250. Você. Não deixo com o João Bonde, com o Patrabar, com o Cinco Zero Defina. Na presente, o voo direto Jones. Após Jones, também o voo direto da Vaco 393. Prepara aí o nosso seu pista 06. Confirma indicado. A indicada está 297, reduzindo para 250. Autorizado seguir direto James, após James. Bravo Eco 093 para ILS X-Ray PIS 06 Gol 1892. Para uma condição 992 Bravo Eco 393. Ah, ok, corrigindo, Bravo Eco 393 Gol 1892. Já estamos configurados, vamos setar a frequência também, pessoal. Vamos colocar aqui o nosso pouso, vai ser com flap 40, velocidade 134. Podemos reduzir, girar aqui o engine anti-ice e o engine start para off. Vamos colocar a frequência também, podemos tirar. Espera aí, vamos tirar aqui agora o speed brake. Vamos continuar nossa descida para 4000 por enquanto.
Vamos colocar a frequência da ILS, qual que é mesmo? 1093. 10930. Opa! Passou. Tudo pronto. Vamos ver aqui o nosso checklist de descida. Seatbelt já está on. O engine start pode colocar, mantém continuous. Nós estamos a 3.000 pés. Transition altitude local kinetic 10 no 4. Standby. O engine start. Switch continue approach briefing completed. FMC arriving approach set. Frequência de ILS set. O nosso decision high, o nosso baro, né, vai ser de, cadê, onde que eu anotei aqui, 296, vamos botar aqui 296, já estamos indo direto para Bravo Echo, 393 agora. Beleza, aqui está o baro, 296. Reduzir aqui o. Não, podemos. Deixa eu dar uma olhada aqui, a gente está para 4.000, né? Então pode descer um pouquinho mais. Um ângulo um pouquinho maior aqui. Lá de lá também nós temos que colocar aqui 296. Bravo, Echo 393, 5000 feet, mais um. Almeida, qual ele é assim usa? O X-ray, cara. X-ray. Olá, Clésio Linhares, boa noite. O Jadson Souza, te apoia aí, cara. Vai lá, faz o curso. Seja piloto privado aí, segue seu sonho aí. Vamos colocar o auto-brake no nível 2. Ok. Descent checklist já está completo, pessoal. Está tudo certinho aí. Chegando aqui em 10.000. Daqui a pouco a gente vai colocar nossas luzinhas. Reduzindo um pouco aqui a velocidade para 240 mesmo. Bom, vamos dar uma olhada aqui. Depois que pousou, a gente vai pousar na 06. Então a gente vai livrar pista. Vamos ver como que a gente vai fazer para livrar a pista, né? Depois que pousar aqui na 06, a gente observa o terminal, tem um terminal 4, que é para onde que a gente vai, tá? Então a gente vai... A gente deve fazer um backtrack, talvez aqui ou um pouco antes. Depois vai ingressar provavelmente na pista 02, via alfa aqui, vai pro terminal, tá? Vou pegar aqui PDC. Então a gente pode pegar aqui o terminal, né, 4, o pátio 4, o gate número 5, tá? Acho que é 5 ou esses aqui, o 2 aqui, 5 ou o 2, 5 ou o 2, tá? Olha, tem esse aqui também, 5, 6 ou 2 que a gente vai usar. 10.000 pés, luz de aproximação. Tá doendo aqui, tô com sede. Vocês viram a separação de tráfego como é que foi, pessoal? Beleza? Me fizeram reduzir a velocidade. Boa, foi muito top aí.
tempo estimado para pouso, pessoal, agora é bem rápido. Olha, tem uma aeronave subindo aqui, ó. Decolou aqui, ó, do lado. Vamos dar uma olhada. A gente deve avistar essa aeronave. Está mais ou menos esse rumo aqui, ó. Por aqui. Acho que não vai. Não vai conseguir encontrá-la, não. Se fosse à noite, talvez a gente encontraria. Mas como está aqui simulando durante o dia, deve não encontrar, não. Rodrigo Bertolini está perguntando se ele faz manual pouso, né? É assim, é manual, mas o piloto aqui é tudo automático mesmo, viu? Passou 400 pés, já põe no piloto automático e só desliga, no caso aqui, a 300 pés. O resto é tudo com aeronave. O comandante vai só controlar aí os desvios e reduções de velocidade, como o controle me pediu aqui, coisas do tipo. Mas na maioria dos voos, eu acredito aí chutando mais de 90% dos voos, é tudo no automático mesmo. É, tô tentando encontrar aquela aeronave que decolou. Ela tá passando. Tá passando lá. Que bem aqui, ó. Ela tá longe. Não dá pra gente avistá-la, não. Ela tá por aqui, assim, ó. Mas ela tá muito longe. Pena. A gente não viu. Olha, tá passando bem perto da gente aqui, ó. Deveria... Né, se tivesse a noite, a gente estaria vendo mesmo. A pista, pessoal, tá bem aqui, o aeroporto tá bem aqui, ó. Mais ou menos ali, ó. Por aqui. Algum lugar. Por aqui, assim, tá. Mas tá bem longe. Já estamos recebendo aqui, ó, o ILS. Felipe Dani, só simulador mesmo, Felipe. Olha, o Felipe Dani é piloto. Olha, Matheus Pérez também, mês que vem já vai iniciar o curso dele de piloto privado. Acho legal pra caramba, assim, as pessoas, né, que são piloto já, com piloto privado, ou... estão iniciando, estão gostando da carreira, às vezes vê a gente aqui voando, acha legal e interessa, né, pela aviação. Isso é muito bacana. Eu tenho muito interesse de aprender, é muito legal mesmo. Olá, R. Narnia SS Unha de Gato. Boa noite, comandante. Unha de Gato. Vou falar só Unha de Gato, tá? Estamos perto do transition level, altímetro no 0 no 4. Pra ajustar aqui. Daqui a pouco. Será que tá me chamando? Acho que não, né? Não, tá chamando o Lamia 086. Abraço aí, Maria Irene, prazo para Brasília. Controle no Bravo Eco 393, gol 1892. Autorizado DC-2000 e vai reportar estabilizado ILS X-Ray, pista 06, gol 1892.
mandar um flapzinho aqui, flap 5. Estabilizado, ILS X-Ray, pista 06, gol 1892. Com a faixa aproximação, torre BR 118, decimal 70, obrigado, boa noite. Chama torre 118, decimal 70, gol 1892, boa noite, obrigado pelo controle. Torre Belém, muito boa noite, eu corro no 892, estabilizado ILS X-Ray, pista 06, com você. No 892, mantenha a aproximação. Mantenha a aproximação, gol 1892. Torre Belém livrou o Vat 8. Vat 1, o ciente livrou a Bravo. Confirma ataque por Vat 1, então. Bravo, Gate 3. Gente, Gate 3, cara. Foi 1892, dentro de 080 com 079, ajuste 1014, pouso autorizado na pista 06. Pouso autorizado, pista 06, ajuste 1014, gol 1892. Flap 25. Reduzindo velocidade para 1.43, proximidade de velocidade de aproximação para pouso, flap 40. Lane checklist, gear down, three greens, flap set, speed brake on, lane lights on. Aproximação perdida, 4.000. Lane checklist completed. Isso aí, pessoal. Lembrando, backtrack vai ser necessário. E nós vamos para aquele terminal lá 4, né? Parte 4. Kit aí vai ser de acordo com o controle, mas provavelmente deve ser o 2, 5 ou 6. Eu estimo, né? Pode ser que o controle autorize algum outro. Aqui, né? O que a gente estava falando, o piloto vai deixar no piloto automático aí até o mínimo, né, que é 300 feet aqui no caso, aqui, mas eu vou tirar nos 400 só pra ter uma graça aí, pilotar um pouco, né, senão a gente não pilota, a aeronave pilota pra nós. Vou tirar aqui 500 feet. O vento tá 075.7, tá variando um pouquinho aí pra da direita pra esquerda, então a gente vai fazer umas correções aqui. Vamos vendo aqui as luzinhas. E o papi. É grande, é boa, né? A gente pousa tranquilo, sem estresse. Ah,
voo 1892, já veio efeito a backtrack, liga na auxiliar, taxia via Alfa, taxa 4, gate à escolha. Autorizado backtrack, livre na auxiliar, pátio 4, gate à escolha, gol 1892. Opa, que é isso aqui que tá? Você tá maluco da cabeça aqui, meu filho. Pista aqui é de 45 metros de largura, dá pra fazer o backtrack aqui tranquilos. Olha, 53 minutos de voo. Durou mais um pouquinho porque a gente teve que reduzir velocidade, senão a gente teria feito em 48 mesmo. Também a gente, eu também ativei aqui o reloginho na pista, né? Então teve o tempo de backtrack lá, agora vai ter o tempo de backtrack aqui também. Pessoal, recolhimento de flaps a gente faz depois que saiu da pista, tá? A gente está aqui com os flaps estendidos, vamos manter os flaps estendidos aí até a gente sair aqui da pista. Nós vamos usar a pista auxiliar aqui. A gente pode fazer agora, pode desligar a runway turn off. Pode ligar IPU aqui. Rivelay, boa noite, eu vou passando o check Papa Bravo. Pra curva, vão reduzir Papa velocidade, fazer Papa curva aí uns 10 knots só. Manda um salve de Belém, pro voo enviado pra Manaus, no aguardo da aprovação, Charlie Papa Bravo. Ok, então os voos recebidos da guarda. Maurício Bittencourt acabou de chegar aqui, pô, fez Belém, Goiânia, Belém, Belém, São Martão, pô, louco. O Robson Neves tá aí com a filhinha dele, a Lívia, a Lara, novamente. Já ali, tá. Obrigado aí, meu cara, por estar assistindo aí, trazendo sua filha. Quem sabe incentiva sua filha a ser uma aeronáutica, né? Aeronauta. Pilota. Piloto mulher. Piloto fica esquisita, né? Então a gente pode livrar aqui via. Vamos livrar via Alfa, porque a gente vai pegar o gate número 5. Tá passando aí, tá pra bravo, né? Copy. Gate 5 aqui. Pessoal, não recolhi flap de propósito, tá? Porque eu vou recolher flap somente depois que a gente livrar aqui as pistas. Aqui na auxiliar acho que poderia até, né, até desligar, não tem problema não. Até recolher. É, controle ingressando no pátio via Alfa, o Gol 1892. 1892, gente. Agora sim, vamos recolher os flap. Quero só cobrar o mestre. Pronto, copy. Papa Frango, Charlie, Papa Bravo. Pronto, copy. Charlie, Papa Bravo. Autorizado, Manaus, nível 3-0, decola da pista 06. A saída Ilma 1, transpondo em 6457, altímetro 1014. Proteja. Afirmativo, senhor, autorizado Manaus no nível 300, decola pista 06, saída Ilma 1, transponder 64, altímetro 014, o Charlie Papa Bravo.
cortejamento correto, chame pra curto estacionamento. Chamará, o Charlie pra cobrar. Estamos em alinhadinho para o gate número 5. Bem-vindo, pessoal, a Belém. Bem-vindo a Belém. Fiquei sabendo aí que o Zanoli está fazendo, junto com um outro rapaz que esqueci o nome agora, desculpa, estão fazendo um cenário de São Luís, aquele que a gente decolou. Sabem, né? Zanoli, cenários do Zanoli, pode esperar que vai ficar top. O rapaz está mexendo na parte de foto real e o Zanoli com o aeroporto mesmo, com os prédios, né? Essas pistas, as coisas todas. Motores desligado, vamos iniciar com o desembarque. No gate número 5, Gol 1892. No 892, ciente. Então vamos colocar na frequência livre 1, 2, 3, 4, 5, pessoal. Charlie, Papa Bravo, você dá questionamento autorizado. É isso aí, iniciando o desembarque. Quest de boarding. Bom, para desembarque vamos aqui solicitar calçar a aeronave. Aqui a gente tem como simular isso, calçar. A gente está com a IPU ligada, vamos desligar, vamos colocar aqui para pedir solo energia externa, então já está aqui sendo fornecida a energia externa, já estamos plugado aqui, ó, como se fosse uma tomada elétrica, né, na aeronave. Já temos a energia agora, vamos aqui engatar, né, vamos colocar, ligar essa energia então, e aí a gente desliga aquela IPU, desliga as bombas de combustível todas. Estamos começando aí o desembarque. Vamos abrir porta para iniciar o desembarque de bagagem e dos passageiros. Podemos desligando tudo aqui que a gente não precisa. E aqui nós vamos fazer um próximo voo. A line. Nós vamos fazer o próximo voo. Tem que fazer aqui. Nossa, cara. Eu desliguei o trim air. Agora que ele está ligado. Não, acho que eu desliguei agora, né? Position stat. Anti-collision lights off, logo lights pode deixar on. E é isso aí, terminamos o nosso primeiro voo. Hoje vai ser dose dupla, pessoal. Vamos voltar lá para São Luís. Agora, será que vai ter controle ainda? Tem centro, tem tudo, tudo certinho. Nós temos aí Macapá, tá online, tem Santarém, tem Manaus. Só que é muito longo o voo para Manaus. Então nós vamos voltar lá para São Luís, tá? Vamos voltar para São Luís aqui. E... é, tá bom. Vamos voltar para São Luís. Beleza, pessoal? Espero que vocês tenham gostado aí do primeiro trecho. Nós já estamos aqui fazendo um desembarque de passageiros. E também fazendo um desembarque de bagagem. E agora vamos preparar aí para o próximo voo. Nós vamos lá voltar para São Luís. Show de bola! Isso aí, pessoal. Só desembarcando o pessoal, já vamos preparando aqui o nosso voo, tá? Vamos deixar desse jeito aqui e a gente vai preparando. Vamos lá, vamos fazer junto tudo aqui do zero, hein? Tentar ser o mais rápido possível. Vamos lá. Então vamos colocar aqui na imagem. Não, o que que eu faço, né? Primeiro eu venho aqui no... pera aí, aqui não... primeiro eu venho aqui no portal da CGNA. Vamos pegar as edição
vigente. Vamos localidade aqui, nós estamos em Belém. Nós vamos para São Luís, Serra Bravo, Serra Lima. Nós temos Gol 1891. Vamos pegar o Gol 1891 para a gente fazer esse voo. Então, o Gol 1891, tá? Vai fazer a volta. A volta então está aqui, ó, 370, mas a gente vai voar no 350. Acho que já vi que dá pra gente. 330, aliás. Vamos voar no 330, tá? Já vi que dá pra gente subir mais um pouquinho. Gol 1891. Então vamos aqui no Simbrief. Vamos editar o nosso voo. Aliás, editar não. Vamos criar um novo voo. Então vai ser aqui o Gol 1891. É só diminuir um pouquinho o volume aí. O 1891 saindo de Belém. Vamos para São Luís. Vamos alternar em Fortaleza. Está aqui, ó, Fortaleza. Nosso voo é esse aqui, ó, Papa Romeo, nosso aeronave. Papa Romeo Golf X-Ray Zulu. A gente vai fazer o departure agora. São. Agora é em Zulu, são 10h38, em Zulu dá 1h38, vamos pôr aqui 2h10, tá bom. A gente vai com Custom 225. Nosso prefixo Papa Romeo Golf X-Ray Zulu, nosso voo vai ser o nível 330. A gente está saindo aqui com 152 passageiros, 154 passageiros. A galera toda para São Luís. Vamos sair via Jane. Então vai ser saída Jane 1 no Alpha. Vamos apagar aqui Janes. Vamos até o VOR de São Luís, Sierra Lima, Índia. Aqui existem outras sugestões. Via. É o Whisky 33? Espera aí. A gente vai voltar, não é o Whisky 33 não, Uniforme Zulu mesmo. Espera aí que a gente está errado ali. Espera aí. É Janes Uniforme Zulu. 81. Vamos fazer o teste. Beleza. Tá certinho aqui a rota. Ele identificou aqui, ó. Sua rota está válida. Pelo Iraq agora, 1705. Beleza, está aqui nossa rota. Vamos gerar o nosso plano. Plano sendo gerado, vamos lá no VPilot, vamos desconectar. Vamos conectar com o call sign 1891. Mesma posição, não vai dar conflito, né, que a gente estava ocupando ali, em um segundo só não vai dar conflito nenhum. Pronto, enquanto isso nosso plano já está gerado aqui, então vamos salvar nosso plano aqui para o Squawk Box, que é o da VATSIM. Pronto, plano salvo, está aqui embaixo, vocês não estão vendo, vamos chamar aqui VATSIM. Deixa eu só copiar isso aqui, ó. Vou copiar o remark aqui, então vamos dar um load aqui no nosso plano. Belém, São Luís. Horário de saída não carregou. É 2:10. Só não carregou certo o horário de saída. São Luís, Fortaleza, departure às 2:10, 50 minutos de voo, 2 horas 54 de autonomia. Vamos DCT Janes aqui. Vai sair Janes, uniforme Zulu 81 para SLI. E aqui vamos inserir aquele remark do evento. Pronto, vamos File Flight Plan. Nosso plano de voo já foi enviado. Agora a gente tem aqui torre para fazer a autorização do plano de voo, mas a gente vai fazer agora o abastecimento da aeronave e vamos dar uma olhada aqui antes nas cartas. Opa, deu um pau aqui, vamos chamar de novo. Beleza. Sierra Bravo, Bravo Echo. Vamos, carta de saída. Vamos abrir aqui a carta de saída de Janes. Tem aqui pista 06, né, que está em uso.
a gente pousou na 06, então é RNAVE, pista 06, Janis, pode sair aqui Janis 1 no Alpha também, são duas opções aqui, vamos sair Janis, deve ser RNAVE o procedimento, porque a gente está com a aeronave Boeing, né, que executa procedimentos RNAVE. Então nossa saída sobe para 1200 feet, curva à direita, vai direto para Janis 1 é a nossa saída, Janis 1 deve ser a nossa saída aí, tá? Vamos ler a carta aqui. A gente está aqui com TA de 4000. Torre Belém está aqui conectada, 1870. Ou aproximação Belém está conectada, 119.05. Centro Amazônia está conectado com. Qual a frequência do Centro Amazônia? Que era outro, hein? Era 133, alguma coisa. Deixa eu ver aqui, 13370, acho. Anotei. Acho que é 13370, depois a gente olha. É só vir aqui no também, né? É 13370, isso aí. Então aqui, ó, frequência 119.05 tá aqui. 118.70 tá aqui. E o ATIS, aqui que deu o ATIS? Não apareceu o ATIS aqui, mas 127.60. Nós já lemos o ATIS, é para sair da pista 06. 1900 altitude aqui é de 2000 feet. Tem nada muito importante aqui nessa carta para a gente dar uma lida. Só na subida aqui, depois de cruzar 500 feet, vai ser 4.1% de subida e 3.3% depois começa a redução de velocidade, que é 3.3%. Então só após 500 feet vão reduzir velocidade. Beleza, pessoal, já vamos lá para a aeronave, vamos configurá-la para o próximo voo, tá? Eu tenho que dar uma olhada lá no combustível. A gente vai estar reabastecendo a aeronave com 7.303 kg de combustível. Beleza? Isso aí, turminha. Vambora. Bora, bora, bora. Então, vamos lá. Vamos pedir aqui o reabastecimento. Request refueling. Já pedi o reabastecimento. Vamos aqui na position, vamos colocar o nosso aeroporto de origem, Sierra Bravo, Bravo Echo. Nós estamos no gate número 5, 05, vamos ver se ele, não reconhece, não está no database aqui. Vamos pegar a posição, o GPS aqui, qualquer dessa aqui, que é a posição atual da aeronave. Rota vai ser Belém para São Luís. Nosso voo vai ser o Gol 1891, pista em uso 06, vamos aqui em rota Janis, uniforme Zulu 81, vamos até Sierra Lima, Índia, vamos ativar essa rota. A página de performance, nosso plano aqui é tá abastecendo, mas vamos inserir já de uma vez aqui. A gente vai estar abastecendo com 7.3 de combustível no plano. O zero fuel weight aqui calculado pelo Simbrief, então dá uma olhada lá, 57.5. Como reserva vai ser de 1.1 também. Casting vai ser 25. Nível de voo 330, transition altitude 4000 feet. Beleza. A gente vai fazer um cálculo de performance agora para decolagem aqui do aeroporto. Então vamos saindo aqui, takeoff. Sierra Bravo Echo, pista 06. Vamos ter informação atualizada do clima de novo. Peso da aeronave, flap de decolagem 10. Repetição agora, pessoal, bem repetido, 130, muda os números um pouquinho, mas é bem repetido dos procedimentos, e 138, vamos decolar com flap 10, TO2, de novo, derate, porque a pista é bem grande aqui, tá? Então vamos aqui colocar derate, vai apagar ali a velocidade, take off, na saída, não vamos deixar para colocar depois, vamos fazer contato com o controle já, pedir aprovação do nosso plano de voo, 1187, e vamos colocar aqui o combustível, tá?
full. Agora a gente vai inserir o combustível para abastecimento. 7.300. Bravo, gate à escolha. 7.303. Abastecimento já iniciado, tá? Gente, vamos só ajustar o payload. A gente vai. Com quantos passageiros mesmo? Esqueci aqui, 150, né? 154. Com uma centena de 154, 57.5. Vamos aumentar 500 quilos aqui. Dá 1905. Pronto, tá tudo certo aí. Nós estamos já com o abastecimento sendo feito. Tá aqui em cima, tá mostrando, ó, furo em 227 galões. Aí ele tá abastecendo. Então, o serviço de abastecimento tá aqui, ó. A aeronave tá sendo abastecida aí com a Shell, tá? Combustível fornecido pela Shell. Tá lá, 352 galões agora. Tá aumentando aí, à medida que for passando o tempo, vai aumentando aí o combustível, tá? Vamos mandar alinhar aqui de novo pra nave. Vamos dar uma olhada ali quanto tempo vai demorar aqui para alinhamento. Vai aparecer aqui o tempo de alinhamento daqui a pouquinho. Charlie Papa Bravo. Charlie Papa Bravo, conecte com controle Belém na frequência 19.05. Tenha um bom voo. Bom, pessoal, já temos aí. Estamos aí pronto para fazer contato com o controle para pedir aprovação do plano de voo, tá? Vamos lá. É, lembrando, formação, vamos ver aqui o ATIS de novo. 12760. Formação, acho que é Delta ainda. 12760, vamos dar uma lida. Oh, escutada, né? ILF reports in use. Departure arrival runway 6, ILF X landing and departing runway 6. Advise on initial contact. You have information Delta. Beleza, tem informação Delta, mesma informação, vamos fazer contato com o controle. Controle Belém, Mundo, boa noite, Ogul 1891, está no gate número 5, solicita aprovação do plano de voo IFR para São Luís 330. Voo 1891, vou receber a guarda. Aguarda 1891. Então vamos inserir velocidades aqui de decolagem. Tower, contact today with you on the ILS approach for 06. Let's face you, Delta. Nossa velocidade de saída agora vai ser de 138 knots. A gente vai subir para 4.061, 065 aqui, na verdade, né? To land runway 06. Altímetro tá certo, 104, referência para a decolagem já tá tudo aqui, beleza. Bom, é isso, né? Tá tudo aí. Tudo prontinho. Fly Direction, é bom de fazer um reset nele, tá? Vamos tirar o Fly Direction aqui, fazer um reset no Fly Direction. Beleza. Parking Brake já está set, podemos até tirar o Parking Brake, dar uma aliviada ali, não são uns calços. Transponder já é o mesmo aqui, beleza, vamos só colocar um pouco de ganho aqui. 455, prossiga. Um pouquinho de ganho aqui no radar meteorológico. Flaps ok, Speed Brake down. Ah, eu já fiz aqui um pre-flight checklist, viu, pessoal? Na ponta de espera da 06, Vationo. Lationo, aguarde a aeronave que pousa. Tá com o visual aqui do 737. Gol 1891, pronto cópia. Pronto cópia, gol 1891. Autorizado o São Luís, nível 330, decol da pista 06. A saída é a Jane, 1 Alpha, transponder é o 6465, altímetro 1014, rotejo. Autorizado São Luís, nível de voo 330, vamos decolar a pista 06, Jane, 1 Alpha, transponder 6465, altímetro 1014, gol 1891.
Corrijamento correto, chame para puxa, acionamento. Quando pronto, vai chamar puxa, acionamento, gol 1891. Então, pista 06, Jane 1, Alfa. Bate 1, por favor, coloque seu transponder no informado. Vamos pro 10. Ok, Marcelo, armado Charlie, vai tipo... Então, vamos 130. Vai ser velocidade calculada lá, 130. E 138. O transponder tá 64, vamos, 57. Vamos já colocar o transponder no transponder 6465. O transponder já tá ok. Pronto aqui? Sim, né? Acho que sim. Vamos fazer o nosso embarque de passageiros? Request boarding. Autorizado alinhar e manter na pista até 06. Portas para embarque já estão aqui abertas. 06, bate 1. Vamos ligar primeiro uma bomba de combustível, vamos ligar a IPU. O pessoal já vai estar aqui com anticolisões também. Gente, por de gol, tá, 455 do VOF, mesmo. Assim que a IPU estiver ligada aqui, a gente já tem condições de... 455, poderia repetir, por gentileza? Vamos ligar aqui o window hit. Já envio o plano de voo, então voo rápido e imediato. Nível de voo 330, vamos ajustar. Vamos fazer o nosso checklist. Pois é, que gravagem. Já programamos o FMC, o EFIS já setamos, o Fly Direct já resetamos, já está on, o On Control já está off. O Indicator Speed já colocamos 1.48, Heading Select já está ok, Altitude Select já está ok, Autopilot está off. 256, Taxi via Alpha Gate. O Disengage Bar está up, ok, o Main Panel está enorme. O PFD já está checado, o NDIG também está checado. O altímetro 7104. Bate 1, standby. O decolagem autorizado é na pista 06, vento de 0.079, vento 0.04. O NU7 também está no alto. Ok. Checked é altímetro, não, já falei. Full flow, vamos dar um reset no full flow aqui. Vamos dar uma olhada aqui o combustível, se já abasteceram a aeronave, ok, 7.3, já está abastecido, o pessoal já abasteceu aí. O auto-brake já podemos colocar aqui em RTO, ok, estou seguindo o checklist, viu pessoal, parking brake, já vamos colocar o parking brake on. Parking brake set on, thrust levers down, reverses down, thrust levers idle, flaps está up, ok. End start lever cutoff, stab trim está enorme. Take off warning test, vamos testar. Pera aí, onde que é o take off warning mesmo? Esqueci, ah, depois a gente testa. Ah não, já testei, tá lá em cima. O com radio já tá check in 7, nave radio já tá 7, tá no LS. Auto, audio panel já é 7. Transponder já está setado, pre-depart briefing já está completo. Então nosso before está check, o nosso pre-flight checklist já está completo. E bem, não, bem alto, bem é, completo hoje, né? Só terminar o embarque aqui de passageiro que a gente já... Fora solo ao 55, a gente já sai, pessoal. Já embarque de bagagem terminado. 0.05, graças a Deus. O Dash tá aí do lado, quem disse que o Dash voa devagar? Saiu lá quase com a gente, ele já tá aqui, ó. Salve aí pro bom, Nailo. Beleza, Fábio? Coordenador agora é o Nikon. Obrigado pela coordenação, até a próxima. 387, gato. 455, pronto, copy. Tem muito passageiro, 150 pontos. Bom, já estamos aí com a IPU ligada, vamos colocar no barramento, 4, liga 5, todas as flow pumps. Pronto, cópia. Também colocar a IPU Bleeds on, está resfriando um pouquinho lá. Sim, pronto, tá, vamos aqui desligar o ground.
remover aqui também. Já estamos prontos para pushback, pessoal. Em Belém, transponder ao 6424, destino da 6. Só olhar se está tudo certo na saída, ok. Está autorizado, parece. Repita, por favor, não compreendi. Tudo certinho aqui nossa saída, pessoal. Embarque que está demorando aí. Autorizado o circuito de tráfego padrão em Belém, no nível 010, transponder 6424, cortejo. Salve aí pro Thiago Gomes. Já está lá na pista 6, saída de Genebra, correto? Não copiei essa informação, pode repetir por gentileza? Eu vou na final vai estar travado. Tropical 019, pouso lá na 06, vento de 080 com 079, ajuste no 014. Vai finalizado, vamos fechar a porta, vamos pedir pushback. Ok, vou alinhar. Vou taxiar. Before obrigado. Pushback, full pump switch is on. APU generator is on. Seatbelt is confirmed, tá on. Hidráulico pump switch tá off. O hidráulico pump IB off. O A on, B off. Ok, CDU display, ok, check. Fly deck doors close. Ground equipment disconnect and clear. Vamos ver o stabilize trim. Me escutou? 5.50. Já ajustado, ok, beleza. Stabilize trim ok. Anti-collision lights tá on. Ok. Estou por mal compreendido. Desculpe. Before pushback completed. Vamos pedir nosso pushback, pessoal. Não copiei essa informação. Vamos voltar para São Luís, então, né? Vamos dar uma olhada aqui na nossa saída aqui do terminal. Nós estamos aqui no gate número 5, vamos fazer o pushback para Alfa, vamos seguir aqui via Pátio. Depois vamos aqui via Pátio e Delta, ok? Pushback com o nariz para a direita, Pátio e Delta para a pista 06. Tropical 019, copiou? Vamos pedir aqui para o pushback, pessoal. Um é a volta, é a volta, isso aí. É um bate e volta hoje. Tropical 09. Controle Belém, é o gol 1891, está na posição número 5, pronto, pushback acionamento. Pushback em acionamento autorizado. Chame para táxi. Pushback acionamento autorizado, vai chamar táxi. 5-5, autorizado para decolar. Vamos aqui, nariz para a direita. Iniciando o pushback. 4-5-5, agora. Vamos ligar aqui as... Na piscina do cinturão. Tracionamento de motor. Talvez. Papá 455, decolagem autorizada na 06, vento de 080.079, ajuste 1014, corte, transfone em modo Charlie, por gentileza. Papá 455, está autorizado, decolagem autorizada, obrigado e tem um...
papapá 455, por gentileza, coloque seu transponder em modo Charlie. É ok, tá, 455, coloquei o transponder em modo Charlie. Falou, Gustavo de Tommy, bora dormir. Falou, cara, boa noite aí pra você. Vamos iniciando o motor. Vamos iniciar o motor aqui da direita. Ah, o início agora vai ser o da esquerda, hein? Deixa eu colocar aqui de uma vez. Quatro, cinco, cinco, o senhor não vai colocar seu transponder em modo Charlie, não? Estou com dificuldade para achar o transponder em quatro, transponder em quatro Charlie. Por favor, eu peço ajuda. O piloto lá está com dificuldade para achar o transponder dele. É só clicar no V-Pilot lá onde que tá transmitindo e pô, não transmitindo. Copiou. Motor da direita ligado, vamos ligar o motor da esquerda agora, pessoal. Eu não sei qual o sistema aí. Então não tem como eu te ajudar pra colocar o transponder em modo Charlie. Motor da esquerda ligando. Alô, David Pardo. Também tá indo. Boa noite, cara. Pressão hidráulica ali tá normal. 3000 PSI, que é normal. Vamos verificar aqui o freio também, pessoal. 455, sim. Brake tá ok. Primeira curva à esquerda, tá? 455. Motores acionados. Vamos lá. Deixa eu tirar meu checklist aqui. Virar ele aqui. Probo ID já vamos ligar. Mesmo procedimento agora, hidráulicos. Sem alerta agora, beleza. Vamos colocar o flap 10. Fala pra quando se vista a curva na esquerda. P-off. Fazer o teste de controles. Esquerda, direita, pra cima, pra baixo, rodo, esquerda, direita. Vamos ver aqui o nosso checklist. Engine switches on, hydraulical pumps A on. E o voltímetro, vamos colocar aqui. Vamos voltar a 45, cara, me informa se tá tudo certo, G2 também, gerando energia, tudo certinho. Bleed está off, EPU off. Bleeds, EPU, bleeds off, probe hits on, master culture já recall, anti-ice off, back switches auto, isolate valve off, hidráulico checado, tax, vamos meter o tax aqui pra pista. 06. Flap, verifica aqui, flap já tá na posição, vamos colocar aqui, luz e tax, ok. Beleza, pessoal, já tá no próprio tax. Olá, Oséias de Cariacica. Pode sim, mas você não tá fazendo tráfego padrão. Falou, Thales. Obrigado aí pelo feedback. Deixa eu
fazer um pouso ILS. Eu já falei que está autorizado o seu pouso ILS, mas eu solicitei para o senhor fazer o circuito de tráfego padrão. Tá ok, obrigado, gente. Torre Gol 1891 no Pronto Táxi. Passa autorizado do Mr. Aí para frequência. Frequência do ILS da pista. Consulte a carta de ILS, o papapá 455. Carta IAC. 1891, no táxi autorizado via paz 4, paz 3 e Delta. Chame no ponto de espera para 06. Táxi autorizado, papa 4, papa 3. Ponto de espera 06, gol 1891. Vambora, pessoal. Papa 4, 5, 5, 5, perdido. Um outro gol aqui. Copiou. Bora, pessoal, vambora. Bora. 11h30, antes de meia-noite, eu quero deitar. Quero ir pro hotel, descansar. Depois de dois voos, o piloto aqui cansa. Ok, mantenha o circuito. Retorne para o circuito e ingresse para o curso na 06. Tá com dificuldade mesmo. Pessoal, não esquece aí, antes de ir embora, não esquece de clicar no like, viu? Se você gostou, obviamente, né? Só pra dar um incentivo aí. Like é sempre importante, né? Aqui vai dar. Só pra mim mesmo aqui, tá? Satisfação de ver que os likes estão aumentando, que é o tipo de vídeo que gosta, que não gosta, né? Só pra gente ir balizando aqui, pra entender qual tipo de vídeo e conteúdo que o pessoal gosta. O like é pra esse o objetivo, tá? Green de 07069 knots, altimeter 1014. Altimeter 1014, clear for land for a 06 executive 06. Ponto espera 06, gol 1891. A aeronave que pousa. Tá com visão do tráfego. Na final, gol 1891. Bom, pessoal, vocês aí que estão iniciando aqui no canal, deixa eu dar um alô aqui pro pessoal, quem assinou. O RS My Life,
Roberto Rodrigues, Pompeu BR. Obrigado aí pela inscrição de hoje, pelo por estar acompanhando aqui, espero que vocês gostem. Quem não, ainda não é inscrito e está gostando, pessoal, clica aí, assina, escreve aí para você receber o aviso de próximo voo, tá? Não esquece não, já clica agora, já assina aí, já põe lá para avisar quando chega o novo vídeo, tá? Para estar acompanhando aí e aprendendo a pilotar uma aeronave. Os procedimentos aqui são bem finos aí, próximo do real, viu, pessoal? Assista uns voos também de piloto real no YouTube, que vocês vão comparar e vão observar que é muito, muito, muito parecido. Começa a bater o sono. Não pode dormir, não. O tráfego tá legal aqui hoje, viu? Pousou. Aqui precisa de backtrack, então vai ter que ficar aguardando, viu, pessoal? Não tem jeito não. Pode ser que a gente alinhe e mantenha. Se tiver tráfego chegando, não vai alinhar e manter também não. Gol 1891, autorizado a alinhar na 06. Alinha e mantém 06, gol 1891. Beleza, autorizou, que bom. Então vamos lá, vamos dar um start aqui no reloginho. Vamos aí. Ingressando. Three, four, six, clear to backtrack and taxi via Alpha Gate number 2. Gate number 2. Line up checklist, autocorrect, arm, edge, start switch para continuous. Master code to recall, transponder RA, external lights on, clock start. Ok, lineup checklist completed. Vamos alinhar e manter. Pista 06. A aeronave está fazendo backtrack ainda, ciente do tráfego. Uhul, Chakren fez 3 voos, ô louco, tarado. Tá aparecendo comigo. Hoje, essa semana foi foda, viu? Quase todos os dias. Ô louco. Amanhã é dia de folga. Amanhã é dia de tomar cervejinha, comer uma pizza, descansar, porque sábado nós temos voo. Falou, Ricardo Tirola. Obrigado aí, meu caro. Eu tava dizendo que o seguinte, os novos aí assinantes que não conhecem o canal aqui ainda muito bem, saibam que temos uma página, tá? Aqui tá a página, aqui ó. Quando você quiser saber qual o voo que eu vou fazer, transmissão programada em destaque, vem aqui ó, em eventos, live stream, tá? Você vai saber qual que vai ser o evento que eu vou participar. Hoje nós estamos participando desse aqui, que é o Open Sky da VATSIM. Se você quiser saber os próximos eventos, clique aqui em evento Ival VATSIM. Vamos pegar a VATSIM que nós estamos voando hoje, VATSIM. Então eu vou participar de um desses dois aqui, provavelmente, não, talvez nenhum dos dois. Se eu for, talvez esse aqui, ó, dia 27, né, esse aqui, Ibiza Open Party, tá, provavelmente, mas eu tô querendo participar do Deival no final de semana. Eu vou dar uma olhada, que esse aqui é o Iceland Special, Special Iceland Real Flight Event, tá. Vai ser no dia 28. Ah, mas vai dar para fazer os dois. Dia 27 e o outro dia 28. Provavelmente os dois que eu vou estar participando, tá? Fica ligado aí. A aeronave tá fazendo backtrack lá. Ele está lá, three, four, six, via Alpha Gate number 2. Taxi Alpha is the end of the runway.
You will see another aircraft line up on the runway, so maybe I wouldn't be able to turn and taxi off. Can I turn left on the runway 20 and then Alpha on the right? Correct, taxi Alpha, it's in the runway 02. Okay, left turn 02. We're at Taxi Alpha, thank you. Victor Espanhol aí. Tamo indo, Victor Espanhol é, olha. Inglês não sou, Espanhol não sou não, velho. Mas como é que tá o meu Espanhol? O seu tá bom, pô. Com certeza, não tá ruim não. Parece todo esticando. Mundo viesse aqui, Gol 1891, decolagem autorizada, evento de 070 com 069, ajuste é 1014. Decolagem autorizada, ajuste 1014, gol 1891, obrigado. Bora pessoal. Lembrando, curva direita após a decolagem. E aí pessoal, boa noite, é o Marcelo Pires. Ô Marcelo, tudo bom? Estamos aqui ao vivo online no seu evento. Marcelo, tudo bom? Muito bem. 100 knots. V1. Rotate. Get up. Tava puxando a atenção pra cá. Passou 1200 feet que nós vamos curvar, tá pessoal? Vamos comandar aqui o LNAVE. VNAVE também. Flap 5. Passar 1200, curva à direita. Seguindo o fly direction aqui agora, mantendo a subida aí com flap 5. Gol 1891, chame controle Belém na frequência 119.05, tem um bom voo. Obrigado, vai chamar Belém 11905, gol 1891. Obrigado aí pelo controle, boa noite. Vou desconectar então. Oi, despeque não, pessoal, agradeço pessoal. É. Aquela hora lá que eu peguei, eu parei na recepção. Qual que é mesmo? 10905, né? 11905. Flap zap. Controle Belém, o gol 1891 decolou pista 06, estabilizado 4000 feet com você. Boa noite. Contato na data com o M4000 agora, diversão 33, né? Autorizado direto, Gênesis. Sobe 330, direto, Gênesis. Gol 1891. Passamos transition altitude, vamos mantendo a subida aí para 330 direto Janis. Já estamos direto Janis agora, então tá tranquilos, tranquilo, vamos subindo aí. Deixa eu aumentar um pouquinho o áudio aqui do pessoal do TS3.
espanhol aí, o Pedro. Tá bonito aí, pessoal. Mandar por texto pro Charlie Papa Bravo. Mandar boa noite pra ele e um abraço. Salud, claro. Papito, papito, vou no espanhol, Pedro. Opa, esqueci de ligar o radar meteorológico? Não, tá ligado já. 10 mil pés e vamos desligando luzes. Estamos voltando. É, conforme eu já não vou deixar, complete a aproximação agora com o Pedro Belém, 1,9,7 mil voos. Lá, Felipe Dani, estimate time to arrival vai ser às 15h06, Zulu. Na tua perna respondeu. Na tua perna de. Nesse momento, né? Pode ser que isso mude, tá? E aí, pessoal? São Luís, Belém, Belém, Santarém, bicho pegando aí, né? Na tua perna de ida, Marcelo, de São Luís, Belém, eu fui junto quando chegou lá. Ah, você tava com qual aeronave? Um 737-800. Eu decolei e você tava na ponta de espera São Luís lá. Ah, tá, tô lembrado. Você que tava um pouquinho à minha frente, eu tive até que reduzir velocidade por sua causa, né? É. Agora que eu tô lembrando de você. É tráfico, pensou que... É, foi, a coordenação foi top, aí reduziu ali, distanciou, tudo certinho. Apesar dele essa X-ray de freio, dessa não tem mesmo reconstabilidade. Eu só assisti a primeira ainda, a segunda eu só vi um pedaço. É, tipo, apesar do procedimento, vai descer do fio e reportar estabilizado, 3, 3, 1, 4. Eu não vi nenhum controle. Ele chateado, né? Ele queria lá, queria controlar ali, pô. Não adianta, porque você tá todo mundo controlando, não tem lugar onde... Onde tem aeronave, então. Gol 1891, tudo bem? Gol 1891, prossiga. Mas foi legal, gostei, cara. Passou. O mesmo avião me deu uma escassada, monitora agora a frequência de voo no defesa. Contra 5, combinado, pode dar. Nada, boa. Afirmativa, vai controlar na Unicom 12345 ou 1891. Obrigado aí pelo controle e pelo evento, foi top. Começou a falar árabe. Sei lá. Fechou, vamos repetir. Um abraço. Um abraço. Legal, eu vou puxar vocês dois aqui só pra bater um papo. Depois, se o Davi quiser fazer uma venda, ele quiser passar a visão dele de vocês, eu vou só puxar aqui o correio e o Vitor. E já já vocês voltam aqui pra ir no negócio do debriefing. Então, quem quiser te passar um pedido. Tranquilo. Bom, pessoal, agora o evento está acabando, nós estamos voltando lá para São Luís, vamos ficar na Unicom, nós vamos, não teremos controle lá em São Luís também, não tem problema, foi muito top aí o evento da VATSIM, participando hoje aqui do Open Sky Centro Amazônico, né? Open Sky Amazonic, foi um evento organizado pelo VATSIM Brasil, né? Teve várias pessoas aí controlando. Fizeram um evento bacana aí, esperando o tráfego. A gente conversa, a gente passou umas coisas legais do site, outra ideia que eu tenho pra ti também. Assim que terminar a live, pra não te atrapalhar. Beleza, combinada. Eu mantenho aqui na frequência com vocês aqui. Tranquilo. E é isso aí, nós estamos então participando aí, como eu falei, eu tô com uma parceria aí de colaboração aí com a VATSIM. A gente tá fazendo mais voos aqui na VATSIM para mostrar aí a rede. A gente chegou a botar a PP Rio Branco, mas não teve uma viva alma pra lá. E então a gente vai participar aí desse jeito, tá? O ano todo vai ser desse jeito. Espero que as pessoas que acompanham o canal aqui dê uma preferência aí também de voar aqui na VATSIM nesses momentos. Que a gente vai sempre vai ter controle, tá? Então vai ser sempre top assim, que a gente vai ter sempre controle, então vai ser legal.
para a gente poder exercitar a prática aí com controle e fazer um voo mais completo, né? A Paono Gamer, beleza aí, bem-vindo. Felipe Dani também, o Paulo Fabiano, o Osés de Souza, bem-vindo ao canal, obrigado por estar assinando, pessoal. Espero que vocês tenham gostado dessa dose dupla hoje. A gente então fez um bate-volta, tá fazendo, né? Vamos completar esse voo. E então, quem está participando já está um pouco tarde, o pessoal aí está saindo, é normal. Então, boa noite para vocês, até o próximo voo. Final de semana tem mais, deve ter voo na Vaticin e na Ivol novamente, tá? Mas aí vai ser fora do Brasil. Serão voos na Europa e nos Estados Unidos. Estou precisando retornar a voar nos Estados Unidos. Lá eu voava bastante lá, voava muito de dash lá nos Estados Unidos. E na época que eu voava não era no YouTube, né, no Twitch TV, né? Quando eu fazia transmissões no Twitch TV, eu voava lá nos Estados Unidos muito mesmo, e a transmissão era toda em inglês, tá? Na Europa também. O meu canal era no Twitch TV. Eu tinha mais de 500 já assinantes lá, acho que 550 por aí, 570. E aí eu desliguei da Twitch TV e estamos aqui. Olha, vamos ter controle aí, 13370. Voltou o controle. E agora estamos aí no YouTube, pessoal. Já estamos aí passando dos 7.800 pessoas inscritas. Centro Amazônico, Gol 1891 com você em subida, passando 230 para 330. Aperta o cinto. Mostrando identificação, suba ao nível de voo 330, vai estar nivelado. Acionou a identificação, sobe 330, está informado nivelado, Gol 1891. Então estamos aí, pessoal, passando perto das nuvens. Liguei aqui porque vai dar Centro uma Amazônia, boa noite, eu vou passar em Cair Papão Bravo, mantendo o nível 300, com destino a Manaus, o Tá bonito, bicho, tá bonito. 11h30 da noite, controle não desgruda. Cair Papão Bravo, mantendo o nível 300, acionando a identificação do vídeo, velho. Ai, vamos reduzir, vamos dar mais uma curvinha aqui para sair dessa nuvem. A gente tem que desviar, viu, pessoal? Aí, desviamos. É bom colocar o engine start aqui para contínuo, principalmente na subida. Pode dar uma variação muito alta aí. Não olhei lá se o pessoal respondeu. Por que que eu coloco ali o engine start para contínuos? Por que que eu coloco para também no engine anti-ice? Mas vão respondendo agora. Acontece nesses momentos de turbulência, nesses momentos de passando em nuvens com precipitação, a temperatura pode abaixar muito rapidamente. Aqui no caso não tem problema, aqui a gente está com a TA aqui de mais 6 graus e também não está com nuvem com muita precipitação assim não. Vamos passando na beirada de nave. Mas é bom essa turbulência colocar o endstase para contínuo para evitar flamout do motor, tá? Pode agora, o piloto de verdade aí pode falar melhor. Eu tô falando que eu vou apagar. Eu escutei, tô repetindo aqui. Escutei de piloto, né? Escutei e ouvi e li de manual. Então eu tô repetindo aqui para vocês. Mas eu não tenho. Sou piloto. Eu não sei se isso acontece de fato na real. Se já aconteceu, qual é o índice de risco, né? De isso acontecer, de dar um flamout no motor, ou seja, o motor dá uma falhada na injeção ali de combustível, né? O motor pode dar uma falhada, então esse engine start para continuous dá essa uma condição melhor aí para isso, tá? Gelson Oliveira, produção anime.
na CC do meu pai. Ó, produção anime. Beleza, Gelson? Nós Alexander, back one, talk to you, good condition, arrival for Santa Rita. Olá, Rodrigo Machado, boa noite. Beleza, meu cara? Vamos dar uma olhada aqui no ETAP se mudou. 1506, viu, Felipe? Tá mantendo aí o tempo de chegada. 1506 significa que a gente tem aí 30 minutos de voo, 32 minutos de voo. Muito rápido, né, pessoal? Já estamos 30 e poucos minutos de voo só. Oswaldo Biolo, bem-vindo, obrigado aí por assinar o canal. Acho que não sei se eu tinha falado, mas falando de novo. Eu achei até que o notecast do meu bode estava quebrado, ultimamente não estava recebendo tráfego. Hoje eu consegui ver que não, funciona. Hackearam minha conta, meu contato com outras, Japanerd, Imperium, o Gelson falando aí. Entendeu ali o Brasil Amazonic Center? Bora servir aí o. Vamos lá fazer o serviço de bordo. Olá, me dá uma cerveja. Ah, gol, não tem cerveja, não, só água. Você quer água? Água tem. 1 euro. Vamos lá, tem aí um preço. Não, só tem biscoitinho. E amendoim, você quer amendoim? Só tem amendoim. Tem barrinha de cereal também. Amendoim. Ô moço, me dá um refrigerante. Não tem refrigerante não, só tem água. Não tem refrigerante não. Poxa moça, querendo um refrigerante, não tem refrigerante nenhum. Muito ruim aqui dentro, né? Muito ruim. Muito mal acabado esse trem aqui. Tá aí. Você entendeu, professor? Aí a revistinha. Estamos aqui, pessoal. Vamos vivo de cruzeiro. Botão. Caraca, meu. Olha o tanto. Opa, de novo, gente. Bom, pessoal, vamos dar uma olhada lá. Fala com o centro aí. Perguntei, ele não tá entendendo aí. Vamos dar uma olhada na nossa chegada. Deixa eu fechar as portas aqui. Fechar as cartas aqui. É, eu não tenho o ILS aí. Da meu aeroporto não tem. Tranquilo. Tá, eu vou pro Serra Novembro 363 aí, primeiro? 362. 362? Ok. Só passa pra ele então. Tá. Eu vou pedir ideal. Encerrando as operações hoje aqui. Foi bom controlar com vocês, a gente se vê numa próxima aí. Valeu, Magalhães. Obrigado, irmão. Valeu, cara, bom. Vamos lá, pegar a carta de São Luís. Carta de chegada tem? Não tem, né? Carta de IAC. Pouso na pista 06. Se não mudou o tempo, né? O clima vai ser pista 06. Vamos lá. Condição São Luís 020 com meia. Nuvens espaças a mil. Poucas nuvens a 1700. Condição visual para pouso 27. Temperatura 27 com 24. Com QNH no 0. 27 com 0 no 4. Pista então. Pista 06 para pouso em São Luís. Ready to descend, right one, sir. Pera aí que eu tô com a carta de Belém aberta aqui. Deixa eu pegar a carta de São Luís. Pera aí, vamos dar uma olhada. Pista 06, pós pouso na pista 06, livrar aqui na Alfa, tá? Livrar na Alfa. Então vamos pegar aqui ILS X-ray pista 06.
Vamos interceptar direto aqui, provavelmente, Bravo Echo... Olha, Sierra Lima... Ou é Sierra Lima 053? É, 053. Sierra Lima 053, provavelmente, tá? Sierra Lima 053, porque a gente tá vindo aqui, né? Do norte. Então, vamos interceptar Sierra Lima 053 a 3000 feet, depois 2800 pouso, altitude aqui, elevação do aeródromo de 178 feet. Em caso de aproximação perdida, sobe para 3000 no rumo 060 e espera em Sierra Lima 057, como está escrito aqui em cima. Roger, a frequência 109.30, já está setada a frequência, inclusive. Nós vamos interceptar aqui o MDA para o 9397. Cálculo para pouso. Vamos aqui, pouso. Sierra Bravo, Sierra Lima. Vai ser... Vamos ver aqui, obter informação de novo. Vamos aqui ter o peso, flap 40, pista, o tamanho dela é de 2300, autobrake nível 3. Então vamos colocar aqui nível 3. Cálculo de performance, pouso com velocidade de 1.38 com 1.45 de VAPP. Ainda sobra 714 metros aí de pista. Ok, vamos aqui inserir então. Opa, estão passando áreas de turbulência. Start para continuous. Vamos ligar o anti-ice. Aviso de apertar o cinto já está. Ok. Se bem, anti-ice não precisa não. Vamos ligar o anti-ice aqui. Não temos precipitação, só turbulência mesmo, pessoal. Beleza, está liberado aqui. Vamos colocar nosso auto-brake então nível 3. 1, 2, 3. Nosso TA lá é de TA de 3000, descende um pouco, 0.35, tá 1.27, 1.04. Tá um pouquinho a milha ali para descida, estamos a 8 milhas para descida, pessoal. Vou fazer um reset MCP aqui, altitude, já estamos aí, mais que autorização para pouso. Aqui vai ser 109.30, ok, a gente vai escolher aqui o flap 40. O 189, Santamazônica, o gol 1891, prossiga. Gol 1-8-9-1-9, vai para São Luís, QLS, Equator, 0-6, via Sierra Lima, 0, depois de retirado. Já está no ideal de descida para ILS X-Ray, pista 06, só confirma o interceptar no setor Sierra Lima 053, confirma, por favor. Autorizado Sierra Lima 051 ou 1.8.1. Afirmativo, autorizado Sierra Lima 051, já está no ideal, ou 1.8.9.1. 1.8.9.1, autorizado, descida inicialmente, nível de voo 1.1.0. 1.1.0, descida, voo 1.8.9.1. Descendo 1.1.0, pessoal. O engine start pode manter em continuous. Descend checklist. Seatbelts está on. Pressurização, vamos setar a elevação desse aeródromo 178. Vamos colocar aqui 2.200. A TIS já obtivemos. Deixa eu ver se tem a TIS lá. Não, não tem a TIS. Então vamos manter aqui o METAR. Já lemos o METAR. O Approach Briefing já fizemos. Nós vamos interceptar a Sierra Lima 0...
a um Fiat Lima 051, no Iveto 053, a mundo com mudança. A frequência do LS já está ok. O auto-brake já saiu no nível 3 e vamos colocar aqui o Decision High, que vai ser de 397. Só ajustar agora aqui. Agora espalhar algum tico, né? 397. Beleza. Tiago. Eu tô brincando, olha o português. Olha o QR. Olha que tal. QR, então vamos aí. Rasga o espanhol aí pra gente ver, pô. Já olha bem espanhol, pelo que o computador não se abre bem. Um, dois, não mais. User joined your channel. User joined your channel. Aí, galera, vamos lá. O Gabriel Silva tá lá em Belém esperando a chegada. Beleza, meu cara. Aliás, tá em São Luís, tá lá em São Luís. Ah não, tô aqui em Belém esperando sua chegada, Marcelo. Ô Gabriel Silva, já chegamos, cara, já chegamos. Já chegamos, estamos voltando, meu cara. Estamos voltando, cara. Já estamos chegando em São Luís já. Pouso estimado em São Luís às 15h06, ali, pô. Tá, essa aeronave aqui é super precisa, hein. Hoje precisa pra caramba. Só se ele mandar um e-mail te mandando ali, pô. Não. Beleza, você que sabe, porque amanhã eu vou estar meio. Amanhã eu tenho que ficar aqui em casa. Não tem problema, eu não te mando. Senão eu te mando a hora que eu aparecer e te ver por aí, eu te mando. Beleza, galera, um abraço pra todos, muito obrigado aí. Valeu, desculpa qualquer coisa e. Pô, valeu, TV. Tava de nota 10, tipo pra caramba. Obrigado. Valeu, boa noite. Valeu, boa noite. Bom descanso, até amanhã. Alô, boa noite. Valeu. Boa noite. Não esquece que dia 6 é o São Luís, é o Belém Real Ops, tá ligado? Dia 6, daqui a duas semanas. Fechou. Aí a gente se organiza. Boa noite, meu querido. Obrigado. Você cuida. Boa noite. Aí, pessoal, ficamos sabendo aí pelos bastidores, aí vocês ouviram. Dia 6 vai ter Belém Operations. Vai ser full OTC lá em Belém, pessoal. Approach frequency 119.3 Bravo, have a good landing. I really appreciate you working. 119.30 or approach. Have a nice night. Obrigado, boa noite. Você recebeu o e-mail lá que eu te passei atualizado lá? Recebi ontem, né? Isso. Recebi já. Então, beleza. Deixa eu pegar um café, Gabo. Recebi também os não. Pô, o aeromoço não veio me servir aqui, hein, cara. Nem pra vir me servir esse aeromoço. Brincadeira. Não existe aqueles voos, cara. Aqui, galera, ó, olha só o que eu tô fazendo enquanto tô voando. Não tem nada pra fazer, né? Tranquilo. Não tem o que fazer. Vamos fazer isso aqui, ó. Se alguém conhece isso aí? Candy Crush. Candy Crush? Não, mas chama. Crash Royale. Eu esqueci o nome do jogo. Eu só entendi o final que você ficou lá. Vamos observar ali o voo. É, porque é o que eu falei, você me deu pra sair Taxiway Alpha. Só que a Taxiway Alpha é lá no fundo, ou eu podia pegar a pista 02 e sair na Alpha ali na frente. Só que se eu fosse até o fundo. Como é que é o nome desse negócio aqui? Peraí. Pista, né? Eu falei, porra, deixa eu perguntar pra ele aqui, porque eu ia pro fundo. Se eu não tivesse a nave lá, eu ia pro fundo, lá pro final. Você não me deu Taxiway Alpha. Ô, caramba. Aliás, é o Clash Royale. Você tá meio com Clash Royale, pessoal. Isso aqui é viciante esse negócio. Vou parar com isso aqui. Só ver o horário aqui. 23h46. Ah, beleza. Não, a Charlie é uma pista, ela tá fechada. Pode usar a Charlie. Sabia. Se você pegar a carta, ela tá escrito. Eu tô pegando a carta aqui. Porque eu tava com a carta na mão, ó. Tá escrito Tatsue Charlie.
Ah não, por peso. Tipo, se a aeronave estiver com 93 toneladas, não pode. Ou seja, aeronave grande, não pode. Paulo, não tá sendo nada lá. É, rapaz, o almoço não passou aqui, tô com fome, tô com sede, tô com fome. Tá difícil. Tá bonita aí a chegada pra São Luís, viu? Pra essas nuvens todas aqui, tá muito top. Foi melhor que... Gente, nós estamos no topo aqui do Brasil, hein? Cara, norte do Brasil. Agora pro Nordeste, né? Nós estamos pro Nordeste agora. Deixa eu dar uma olhada aqui se a gente está com a chegada pronta. Vamos seguir fazer aqui LS X-Ray 51. E foi com você que em inglês também? Em inglês. Tá bom. Comigo ele foi uma vez em inglês, outra vez em espanhol. Ó, oh, mas tem que saber se aparece um tráfego gringo aí. Aí manda ele voltar pro Oriente. Ele vai sair de Belém. Aí fala assim, vai rapaz, vai pro seu país, não deixa o saco de novo. Ué, mas tem que ir, né? Pro outro lado tem que ir em inglês, não tem jeito. Com certeza, tem que aprender. 1-8-9-1 no centro da Amazônia. É, não importa. 1-8-9-1 na escuta, prossiga. Os caras não ficam português, não, é só inglês. 1-8-9-1, continue descida para o nível de voo 1-0, guarde transferência ao controle de voo. Como é que é, Davi? É piloto? Como é que é, Davi? É piloto. Continua a descida 1-1-0, aguardando transferência para o controle de São Luís. Gol 1-8-9. Todos os controles, mesmo que moram na província inglesa, eles têm que falar os dois idiomas. Porque aqui todo mundo pode voar nos dois idiomas. Porque no real é assim, né? Então, não, mas no Brasil, aí que a Sendose diz que tem que ter serviço português, inglês e para regiões próximas à fronteira tem que ter o espanhol. No caso ele tem que fazer. Porque é próximo de fronteira. Estamos aí com controle também, galera. É, no caso assim, é o centro, ali teria que fazer, porque tem borda com Venezuela, com Bolívia, né? Com Colômbia. Você não usa APPs. É, comigo aconteceu, você viu? Eu peguei um lá, um peruano. Estava indo pra... Apesar de... Sierra Bravo, Kilo Victor, tá pedindo aí o... Shopee... Trishop Sinks. Com certeza, melhor. Caraca, meu, como é que pronuncia esse... Não. Opa! Chuva! Vocês receberam chuva aí, vocês viram? Não, nenhum... Não, o inglês é aquilo que... Eu falei, se você pegar o Alias, esse silêncio, você vira. Você, quando o cara sai do script... Você é bravo, Kilo Victor. Quando sai principalmente em emergência, aí tem um certo jeito de se falar. Mas a galera, cara... Aqui olá, é Gelson galera. Oliveira, bem-vindo aí, Oswaldo Biolo aqui. E o Gelson Oliveira, bem-vindo aí, mas meu cara. Mas eu, em duas semanas, eu tô lançando um básico de inglês e vão ser três módulos de inglês. Eu Belém, básico, terra do açaí, terra do cupuaçu, pessoal. Esquecendo? Eu já falei que eu tô inscrito lá, né? Claro. Quem não conhece Cupuaçu, dizer, Belém também é terra do cupuaçu, pessoal. Muito bom, pelo sinal. Suco de cupuaçu é uma delícia, maravilhoso. Eu tô com saudade já. Suco de cupuaçu, muito bom em Belém. A Aerovia aqui não é a WIS 33. Aqui nós estamos voando em alta, é a Uniforme Zulu 81, viu, Felipe? Quando ele viu os caras entrando, ele falou: o quê? Vou me meter nessa? Quem? Okay. Francisco Paixão. Vou aumentar um pouco da velocidade aqui, que tá difícil, viu? Manter um pouco a velocidade alta aqui. Cortar na alta aqui.
Ah, mas eu falei pra ele, pô, não é assim, a gente não compra ali a posição, pô. Ó, Buzes Games, beleza, meu cara? Bem-vindo aí ao canal. Bem-vindo aí, espero que você goste desse voo, aqueles pedacinhos aqui da chegada lá em São Luís. Saímos de Belém. Eu saí de Belém. Hoje eu sei que foi bom. E o que você achou, Davi, do movimento? Tá fraco o movimento ainda, né? Mas aí, mas vou te dizer, eu achei que hoje até que foi legal, rapaz. Meu, já teve eventos aí que foi mais fraco, eu achei. Na lista que eu fiz aqui, deu 38 usuários comprando. Aliás, 37 usuários comprando controlador e piloto. Sendo que alguns usuários apareceram duas vezes, como o Roberto Toninho, que ele voou e controlou, o Marcelo Pires fez dois voos, o Roberto fez dois voos, e esse foi o que eu peguei com ele. Voo 18891, contact de aproximação da 119.190, tem um excelente voo. Obrigado aí pelo controle, vamos fazer contato com 119.10, voo 18891. Ele não vai aparecer na primeira semana do primeiro mês, ele vai aparecer lá para mês 8, mês 9, então a gente vai sentir um pouco de final do ano. Controle São Luís, muito boa noite. O gol 1891 em descida, passando 140 para 1110 com você. Bom, muito bom, Thiago. Boa noite. É, gente. Bom, muito bom. Porque é um ano atrás. Identificado, gol 1891. Tudo 891. Contato radar. Vista para o teste. De terra. Meu ano passado, na verdade, para mim, não é base. Não. É base no começo desse ano. Desculpa, pessoal. Prossiga via. Resposta no período da pista 06. Desce via e reporta no localizador da pista 16, ILS X-Ray, pista 06, gol 1891. 06, 1891, fazendo o que? Altímetro no 0, meu caro. Afirmo, altímetro 10 no 4, copiado, gol 1891. Puta, esse cara é muito falado, meu. Ele tá na lista, ele tá na lista. Mas esse cara é só ruim de confusão, cara. Todo dia, né? Não sei como ele é. Bom, nós vamos começar a redução de velocidade. Aqui ele já está programado nessas bolinhas verdes aqui, ó. Ele vai começar uma velocidade, uma redução. Observem aqui, vou deixar aqui um pouquinho, deixar em 20, para que vocês observem aí, ó. E o computador de bordo funcionando. Ele vai comandar aqui a speed para 240. Ele vai começar aqui, ele está descendo mais rápido um pouco aqui para... Para ele, depois ele vai subir aqui o vertical speed, vai praticamente colocar positivo. Quando ele atingir ali, ó, olha só, 240, já está subindo, vai praticamente colocar positivo aqui, porque ele vai atingir 250 aqui. Talvez ele peça para
apertar aqui o drag. Ok, vamos colocar aqui. Não foi possível, ele conseguiu. Agora ele pediu para o drag. Olha lá, 10.500 com 2.68 em redução. Coloquei 50% ali de speed brake. Vamos chegar em 2. Vamos chegar aqui em 2.50 antes de 10 mil pés. Aqui está a informação em metro. Perfeito, né, pessoal? Aeronave. Perfeito. Não preciso mais de speed brake. Perfeito em 10 mil. Já vamos ligar a luz. Ó, oh, que pena, hein? Coloquei aqui um pouco. Aqui assim, ó. Aqui vai ficar melhor. Vou colocar a musiquinha pra vocês aí. Tô aprendendo, pessoal. Tocou forte e tal, né? Por isso que ele falou, e acho que ele não soube se expressar, mas meu, muito da hora, cara. E o cara, gente boa, rapaz. É isso, ele. Mas, meu, o cara é muito gente boa. Ele ainda falou assim, prepara aí que eu vou parar, Branco. Muito da hora. Não, e o cara é bacana, cara, muito legal, cara. Ah, mas é diferente. O cara do... Está perfeita a nossa descida aqui, ó. Toda certinha, pessoal. Bem certa. Descendo aí com a velocidade ideal. Descendo aqui com o PF aqui, o Vinav PF certinho. Vi ali nave, vi nave PF ok, com speed certinho, tudo certo aqui. Nós vamos atingir o TA, vai ser, né, 3000, então a gente vai fazer a transição em 4, já pode fazer a transição aqui. Já ganhando só no treino amazônico. Só que aí a diferença é que você vai receber o treinamento. Olha, já estamos recebendo aqui a frequência do localizador, do Glide também. Olá, Pablo Miguel, beleza, meu cara? Obrigado aí por assinar o canal. Bom, pessoal, já estamos aqui. Vamos armar aqui o app. A gente
interceptar ali. Daqui a pouco a gente vai observar mais uma redução de velocidade automática aqui no decel. Ali no decel a gente vai comandar um flap também, tá? Vamos aí olhar para os instrumentos ao invés de olhar lá para fora. Embora aqui tá bem bonito aqui com essas, com tudo aí, ó, tá bem bonito, né? Vamos colocar um pouco de speed break aqui. O Anderson Silva tá falando que já fez esse voo na vida real, show de bola. Belém, São Luís. Vamos aqui colocar um no zero no 4. O altímetro. Comandando agora o flap 1. Flap 5. Vamos contactar o controle. Controle São Luís, o Gol 1891 informa estabilizado, localizador, pista 06. Gol 1891, pista na 06, entre 040 graus, 3, Gol 1891. Autorizado pouso, pista 06, altímetro no 0 no 3, Gol 1891. Estamos em redução de velocidade. Não deu para mostrar muito bem ali não, mas... tá um pouquinho acima aí do glide, tá? Vou colocar mais um speed break aqui para descer um pouco mais rápido. Nossa aproximação perdida vai ser de... 3.000, Sierra Lima 0.57, um pouquinho 3. Cara, que aproximação massa aqui, velho. Beleza, estamos no fly path, tudo certo. Tudo estabilizado, tudo certo, pessoal. Estamos na descida e correta. Lembrando, a velocidade de pouso vai ser 1.45. Está ali à frente. Ainda não temos visual, mas porque está bem longe ainda. Ai. Nós estamos a 9 milhas ainda, 9.8 milhas do aeródromo. Agora descendo para 1.800. Gearão. Normalmente 2.500 feet você joga pro guidão, flap 15. Jefferson Pacheco, quando vem pra Porto Alegre? É, rapaz, eu ia fazer um voo pra Porto Alegre, acabei adiando mesmo. Mas não vamos pra Porto Alegre ainda. Pode ficar tranquilos. 1.500 feet, aí a gente joga a velocidade para pouso.
Nossa velocidade de pouso 1500 feet AGL aqui, tá? Já tá 1900, 1500 feet AGL. Vamos jogar nossa velocidade para pouso 1.45 e vamos flapear para 40. Land lights, speed brake, arm. Ok. 1500 feet. Pouso 1.45. Flap 25, primeiro 1000 pés, flap 40. Antes 1000 pés, flap 40. 1300. Ok, flap 40. Lane checklist. Gear down, the greens. Speed brake on, Mission Pro 3000. External lights on, lane checklist completed. Lembrando, pista, nós vamos pousar na pista 06. Após o pouso, pista 06 ele virá à esquerda na Alfa. A Alfa fica ali no cruzamento, logo depois do cruzamento das duas pistas. Vamos fazer de tudo aqui para livrar bem ali, bem na Alfa mesmo. Fazer de tudo aqui. Se não der, faz backtrack e volta na Alfa. Tá? E livra à direita depois do backtrack. Vamos continuar aqui manual. Vento tá 0,52 com 6. Mínimo visual landing. Nós vamos ao longe agora e 06 à esquerda e a Alfa Ático. Eu preferi que vocês aguardem o 08 na pista. Livra a pista à esquerda via Alfa. Vai manter na escuta o gol 1891. Minutos. Vamos pro gate número 2, aquele que a gente estava mais cedo. Vai desligando fly direction, vai desligando weather radar. Você foi pra lá? Já não conheço. Mas vai ficar onde? O gate aqui é o 2, né? 2. Agora podemos recolher flap. Desligada, continua a recolhimento de flap. Aqui é bem curtinho, né? O gate com a taxiway ali. Então, esses procedimentos são feitos ainda em táxi aqui. Aliás, em manobra já, né? Pode ser. Eu quero pegar um
Nossa, passei aqui. Colocar BPU no barramento. Motor já estava em idle. Vamos desligando 1 e 2. É isso aí, pessoal. Terminamos finalmente, né? Terminamos finalmente. Terminamos nossa live stream, espero que vocês, nossa transmissão ao vivo aqui no evento da VATSIM, espero que vocês tenham gostado aí de tudo, do voo, bate e volta, São Luís, Belém, Belém, São Luís. Fizemos aqui o voo na VATSIM, no evento Open Sky Amazonic, tivemos controle full ATC, controles aí presentes, até agora, para nos monitorar, para nos controlar. A gente tem a agradecer e vamos voar mais vezes aqui na VATSIM, viu, pessoal? Então, boa noite para vocês, um grande abraço. Está no gate número 2, o gol 1891. É, que é o que você falou, você vai ter que gastar uns dias aí. Cara, eu vou deixar o Canadá para final do ano, ano que vem, porque daí eu quero ir com tempo, sabe? Tirar umas 2 semanas para conhecer. É isso aí, pessoal. Fique com Deus, até o próximo voo. Deixa eu ver se tem algum assinante novo. Tem o Bernardo Oliveira, o Dmitry Isolonov. Obrigado aí por assinarem. Bem-vindos ao canal. Espero que vocês gostem dos próximos voos. Falou, pessoal. Tchau, tchau. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Obrigado aí pelo controle. Festival de Jazz. Boa noite, se você me ver, pelo menos mais obrigado a São Luís. Até a próxima. Ano passado foram 9 palcos pela cidade espalhada, tudo de graça. Então é isso aí, pessoal. É, vamos colocar aqui, só terminando essa parte aqui do. Do chutidão. Vamos pedir aqui energia externa. Vamos colocar energia externa no barramento. Desligar a IPU. E terminamos, pessoal. Terminamos aí nossa transmissão. E boa noite para todos. Até a próxima voo. Tchau, tchau. Show aí, Biolo. Exato. Ai, que bonito. Umas bruxarias. O que que é isso? Falou, pessoal. Tchau, tchau. Conectados. Opa! Isso aqui é uma...